Brasil! E aí, tudo bem com vocês? Tudo bem? Tudo maravilha? Tudo beleza? A partir de agora, jornal, né? Jornal cheio de notícias que eu tenho. Edição de hoje. Sábado, 3 de agosto de 2020 e de amanhã, domingo. Olha, edição de sábado, dia 3 de agosto de 2020 e de domingo, 4 de... Ou melhor, 3 de outubro de 2020 e de domingo, 4 de outubro de 2020. Vamos para a manchete. Um sol para cada um. Rio registra 43,6 graus e tem o dia mais quente dos últimos 6 anos. Duas escolas ficam inundadas. Rompimento de adutora em Indianópolis. Tribunal de Justiça diz que candidata Neira foi rejeitada em cota de concurso público, você? CNJ decide que criança LGBT deve ficar em local adequado ao seu gênero. Inclusão e acessibilidade para pessoas com deficiência. Família é amarrada e feita refém durante assalto em Niterói. Com sensação térmica de quase 50 graus, Rio tem recorde de temperatura nesta sexta. Após levar empurrão, o repórter briga com funcionários da Caixa. Bandidos armados com fuzil assaltam um trem da Supervia e passageiro fica ferido. Influenciadora morre após ser queimada por ex-marido em transmissão ao vivo. Exército abre processo administrativo contra a vice que revela por uso de farda em campanha. Após 5 anos de investigações, RAT reconhece legalidade de palestras de Lula. Desembargador estabelece ordens do CONAMA para derrubar regras de proteção a manguezais e mexingas. Filho, neto e empregado são alvo de novo inquérito no caso por Lins. Casal é preso tentando aplicar golpe de bilhete premiado em idosa. Vale em sistema deixa município sem luz. Pai tem 27% e Fivela 12% em pesquisa para prefeito Rio. Cláudio Castro nomeia novo presidente do Detran. Trump será hospitalizado pelos próximos dias, de porta-voz da Casa Branca. Delegada exonerada após trollagem com apreensão de drogas em rede social. Após caso de menino de 10 anos, Ministério Público Federal pede que o governo ofereça aborto legal pelo SUS. Ex-atacante do Flamengo brilha, faz gol e conquista mais um título na Malásia. Essa notícia está no Futebol Esporte Companhia. Outra notícia também está no Futebol Esporte Companhia. Sistema defensivo tem sido muito competitivo, diz a Guilherme Fluminense sobre disputa da posição. Flamengo não libera e Lincoln não será negociado com o grupo City. Campello obtém vitória judicial e volta a ser elegível em pleito do Vasco. Botafogo encaminha a contratação de atacante, ex-Vasco e Fluminense. Ex-ator da Rede Globo vai apresentar reality sobre futebol no SBT. Botafogo atualiza a situação de lesionados. Marcelo Benvenuto volta a treinar. Cria do Fluminense é anunciado como novo reforço do CRB jogadores. Felipe Neto diz lá contra Crivella. Prefiro o Matheus Babi como prefeito. Ex-Manchester United tem negociações avançadas com o Vasco de site de justiça. Olha, ex-Manchester United tem negociações avançadas com o Vasco. Na Coluna Gaza, Xuxa grava Canta Comigo All Stars na próxima semana. Boninho fala sobre destino de Faustão na televisão. Fala Faustão se casa com a advogada Ana Verena. E Jane Alves relembra o personagem que maltratava os avós no dia do idoso. Luana Piovani rebate seguidora que lembrou polêmica com máscara em Paris, Bruacas. No vídeo de Maravilha, assina com a Record. Lígia Mendes é pega de surpresa com as mudanças na RedeTV.
e Beto Angalo via estrelas de campanha de marcas de lingerie. Família de Flavio encerra o inventário da porra. Antônio Moraes mergulha na carreira de cantora após fim de namoro. Há 7 meses não tinha celular, assim era a ficha. Luan Piovani rebate seguidora que lembrou polêmica com marca em Paris. Ah, nossa, isso é... Já vou ler, tá? Vamos lá. Rita. Rafa Brice revela que tomou porre após pedir demissão da Rede Globo. Vaidade. Que tiro foi esse? Jojo Todinho desmaia em A Fazenda. Bebê de John Legend e Chris Tyson morre após parto. Thaís Araújo revela que pensou em se separar de Lázaro Ramos na quarentena. E até casa. Na coluna no WhatsApp, pneumonia mais letal do que a Covid-19, fuja no Cazaquistão. Será mesmo? Vou saber daqui a pouquinho. E ainda, Dexter Lafrale é flagrado sem máscara andando de patins durante a pandemia? E ainda, será que Geraldo vê, ou melhor, diz que o Papa vê fogo na Amazônia e Pantanal, mas não vê fome na Venezuela? E ainda, será que Chico Buarque escreveu o texto A Classe Média Está de Partida? Na coluna de destaque bizarro, o deputado do Paraguai aparece sem roupa e expressão virtual. E a última do jornal André Morim, jornal cheio de notícias até o fim, uma piadinha para alegrar o seu dia. E o jornal André Morim começa agora. Imaginou acordar de manhã e dar de cara com a mulher que vai transformar a cidade? No meio do trabalho, ver o cara que vai revolucionar a urbanização local. Ou se deparar com a pessoa que vai mudar a história da saúde no município. Pois chega de imaginar e bora agir. Este é o nosso momento. É a hora da gente, que é jovem, colocar as ideias e a coragem para jogo e mudar o país. Vamos nessa? Eleições 2020. Nunca é cedo para fazer a diferença. Só quem faz parte da família faz de tudo para você ter crédito quando mais precisa. Aumentamos o limite para mais de 1 milhão de clientes na mesma semana. Conte com a Pernambucanas. Estamos juntos para o que der e vier. Na dúvida, não compartilhe. Sabe aquela notícia que você recebeu no grupo da família e ficou na dúvida se era verdade ou não? Pois é. A desinformação pode vir de todos os lados, mesmo de uma pessoa querida. Sempre desconfie de tudo que receber no celular e nas redes sociais. E também daquelas coisas que chegam pela internet e parecem estranhas demais para ser verdade. Você é responsável por tudo que compartilha. A melhor maneira de combater a desinformação é dividir com outras pessoas apenas o que é verdade. A informação falsa se alimenta dos compartilhamentos irresponsáveis. Se ninguém passa uma notícia duvidosa adiante, ela vai perdendo a força até morrer. Lembre-se, cabe a você decidir o que vai ou não compartilhar. Não seja mais um. Quebre correntes. E você aí? É, você mesmo. Que está me assistindo. Já deu seu like bem gostoso? Não, cara! Dê o seu like. Assim você vai fazer o canal André Morim crescer ainda mais. E fazer o André Morim ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação, certo? Ah! Já conhece o canal André Morim? Não? Anota aí, ó, canal André Morim. O canal cheio de vídeos até a fim, certo? Canal André Morim, simples assim. Ah, já deu uma badalada no sininho? Blim, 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 blim. Ó,
ative o sininho para receber as notificações do nosso jornal André Manin e dos vídeos aleatórios que eu gravo para vocês que me assistem no canal André Manin, tá bom? E agora, as notícias, por favor. Um sol para cada um. Rio registra 43,6 graus e tem o dia mais quente dos últimos 6 anos. Mais cedo, a cidade já tinha batido a marca do dia mais quente do ano. Não foi apenas uma sensação térmica. Os termômetros marcaram a maior temperatura dos últimos 6 anos, nesta sexta-feira, no Rio de Janeiro. De acordo com o sistema Alerta Rio, a máxima foi de 43,6 graus às 3h30 da tarde de sexta-feira em Irajá, na zona norte do Rio. Ainda segundo o sistema da prefeitura, o número é a maior temperatura máxima da cidade do Rio desde o início da medição pelo Alerta Rio em 2014. Antes disso, o recorde era de 42,9 graus na estação de Guaratiba, zona oeste da cidade, em 31 de dezembro de 2016. A maior sensação térmica desta sexta-feira foi de 49,4 graus às 4h30 da tarde, também em Irajá. Mais cedo, o Alerta Rio havia informado que já era o dia mais quente do ano, com temperatura chegando a 42,9 graus em Guaratiba, na zona oeste, ao meio-dia e meia. Até então, o calor havia batido a maior temperatura de 2020 até então, que havia sido registrada no dia 30 de janeiro, que foi de 41,8 graus na estação Irajá. Porém, a sexta-feira não decepcionou e bateu o recorde dos últimos 6 anos. De acordo com o Alerta Rio, neste sábado, a aproximação e a passagem de uma frente fria ocasionarão mudanças no tempo no município. O céu estará nublado, a encoberta e a previsão de chuva fraca, moderada e isolada a partir do período da noite. No domingo, o predomínio será de céu encoberto com chuva fraca, moderada e isolada a qualquer momento. Os ventos estarão moderados. Já na segunda-feira, há condições para a ocorrência de chuva fraca e isolada durante o período da madrugada. Prefeitura autoriza retorno da Feira do Lavradio, que passa a acontecer todos os sábados. Barracas serão distribuídas ao longo de toda a Rua do Lavradio, com espaçamento entre uma e outra, o que irá alterar as antigas localizações. A Prefeitura do Rio autorizou o retorno da Feira do Lavradio e definiu estratégias para essa volta, em uma iniciativa do Polo Novo Rio Antigo, que faz parte do programa Polos do Rio, da Secretaria Municipal de Desenvolvimento, Emprego e Inovação, SMDEI, ou SMD, né? O evento voltou a funcionar neste sábado, na Rua do Lavradio, no centro do Rio. Segundo a Prefeitura, em uma reunião entre o Subsecretário de Desenvolvimento e do Nascimento, o coordenador de feiras, Rogério Bastos, e Plínio Frois, diretor da Associação Polo Novo Rio Antigo, ficou acordado que o total de expositores da feira mensal será dividido pelo sábado de cada fim de semana. Os expositores terão de respeitar rigorosamente as regras de prevenção ao coronavírus, como o distanciamento entre as barracas, o uso de máscaras pelos expositores e o álcool em gel em todas as barracas. Os bares e restaurantes da rua também deverão obedecer às normas para evitar aglomerações. Ainda segundo a Prefeitura, para atender o número permitido de expositores por feira, neste sábado estarão autorizados apenas os expositores da primeira e da terceira quadras da Rua do Lavradio, que ficam entre a Rua Visconde do Rio Branco e Rua Senado, e entre a Avenida Chile e Rua do Resende. Já os expositores da Praça Emilinha Borba não estão autorizados neste sábado. As barracas serão distribuídas ao longo de toda a rua, com espaçamento entre uma e outra, o que irá alterar as antigas localizações das barracas. Com mais de 20 anos de história, um dos eventos mais prestigiados da cidade está de volta neste sábado, a partir das 10 horas da manhã, respeitando todos os protocolos de prevenção. É mais uma conquista na retomada das atividades nesses tempos de pandemia, comemorou o coordenador Rogério Bastos. Duas escolas ficam inundadas com rompimento de adutora em Higienópolis.
Segundo a Educação, muro que divide as escolas Oswaldo Cruz e Estado da Guanabara desabou e abriu-se uma cratera no chão. Duas escolas da rede municipal foram inundadas com rompimento de uma adutora em Higienópolis, na zona norte do Rio, nesta sexta-feira. De acordo com a Secretaria de Educação, SME, os colégios sofreram danos. O muro que divide as escolas Oswaldo Cruz e Estado da Guanabara desabou e abriu-se uma cratera no chão. Ainda segundo a pasta, a água atingiu parte das duas unidades e deixou um rastro de lama, causando prejuízos materiais e de infraestrutura. Funcionários da SME ainda estão fazendo levantamento dos estragos causados pelo incidente. Rompimento de tubulação na SEDAI alaga ruas em Higienópolis, na zona norte do Rio. Foi o que disse a conta do jornal Dia no Twitter, cuja conta no Twitter é @jornalodia. Em nota, a SEDAI informou que ainda está realizando reparo emergencial em adutora na rua Lourenço Ribeiro, em Higienópolis. O serviço foi iniciado na madrugada desta sexta-feira e está previsto para ser concluído ainda hoje. A dona de casa, Vanúzia Carvalho, de 46 anos, levou um susto quando precisou sair de casa na manhã desta sexta-feira para levar a filha à terapia. Aqui é normal encher a rua durante qualquer chuva. Como já tem esse problema, o transtorno se repetiu com o rompimento da tubulação. Quase não consegui sair com o carro. Era muita lama e a rua cheia de água, conta. Força d'água derruba muro de escola em Higienópolis após rompimento de tubulação. Reginaldo Pimenta agenda o dia. Cuja conta do jornal Dia, do Twitter, é @jornalodia. Para realizar o reparo, foi necessário interromper o abastecimento para parte dos bairros de Engenho da Rainha, Del Castilho, Higienópolis, Bom Sucesso, Ilha do Governador, Vicente de Carvalho, Cosmos, que não é Vila Cosmos, não, é Cosmos, bairros da Zona Oeste do Rio, tá? Cascadura, Piedade, Ramos, Inhaúma, Centro, Leopoldina, Caju, Rocha, Benfica, Riachuelo, Sampaio Correia, São Francisco Xavier, Triagem e Manguinhos. Ou será que esse Cosmos é a Vila Cosmos, na Zona Norte do Rio? Bom, enfim, provavelmente deve ser. Né? A rede será colocada em carga logo após a conclusão do serviço e a previsão é de que o abastecimento seja normalizado em até 24 horas. Moradores de imóveis que dispõem de sistemas de reserva, caixas d'água ou cisterna, não devem sofrer desabastecimento. Mesmo assim, a companhia pede que os clientes usem água de forma equilibrada e adiem tarefas não essenciais que exijam um grande consumo de água. Vale informar que clientes podem solicitar o abastecimento por caminhão-pipa pelo 0800-282-1195. TJ diz que candidata negra foi rejeitada em cota de concurso público por ser bonita. Rebeca da Silva Melo comprovou ser descendente de quilombolas. Uma candidata negra foi rejeitada nas cotas do concurso para o Ministério Público realizado em 2018. Por decisão do Tribunal de Justiça do Distrito Federal, Rebeca da Silva Melo, de 28 anos, será readmitida no processo. Para o desembargador Teófilo Caetano, a candidata foi eliminada por ser bonita. O desembargador disse ainda que a ausência de traços como cabelo crespo, nariz e lábios extremamente acentuados e cor da pele negra evidenciada podem ter sido motivo da decisão feita pela SEBRASP, organizadora da banca do concurso. Rebeca comprovou ser descendente de quilombolas, segundo a decisão judicial que pediu a recolocação dela no cargo de técnico administrativo do MPU, Ministério Público da União, com um salário inicial de cerca de R$7.000 por mês. A defesa apresentada pela SEBRASP disse que o fato de uma pessoa ser não branca não significa reconhecer compulsoriamente que seja negra. A banca também disse que os candidatos inscritos nas cotas deveriam ter características que serviram ao longo da vida como obstáculo. O desembargador Caetano viu preconceito nos argumentos da SEBRASP por se tratar apenas de análise estética. Ao portal UOL, Rebeca também retrucou a defesa da SEBRASP. Eu sou negra, mas não posso ser para o sistema de cotas? É uma loucura! Apesar de comemorar a vitória do concurso do MPU, a economista, também aguarda decisão judicial após ser considerada como branca no concurso do Itamaraty, com salários de R$17.000 por mês. O caso está em curso no Tribunal Regional Federal da Primeira Região desde 2017.
CNJ decide que preso LGBTI deve ficar em local adequado ao seu gênero. O Conselho Nacional de Justiça, CNJ, aprovou nesta sexta-feira uma decisão que beneficia condenados que se identifiquem como lésbicas, gays, bissexuais, travestis ou intersexo, LGBTI. Baseada na autoidentificação, essas pessoas poderão cumprir suas penas em locais adequados ao seu gênero autodeclarado. Em caso de prisão de pessoa autodeclarada, parte da população LGBTI, o local de privação de liberdade será determinado pelo magistrado em decisão fundamentada após consulta à pessoa acerca de sua escolha, que poderá se dar a qualquer momento do processo penal ou execução da pena, devendo ser assegurada ainda a possibilidade de alteração do local, determinam os artigos da resolução assinada pelo ministro Dias Toffoli. Toffoli se baseou, entre outros regramentos, na Constituição, que prega em seu artigo 5º que ninguém será submetido à tortura nem a tratamento desumano ou degradante, além de citar os princípios de Yogyakarta, aprovados em 2007 pela comunidade internacional. São princípios sobre a aplicação da legislação internacional de direitos humanos em relação à orientação sexual e identidade de gênero. A regra também será aplicada aos adolescentes que cumprem medida socioeducativa por cometimento de ato infracional. Os adolescentes ficam incluídos na resolução até que seja elaborado um ato normativo próprio. O Departamento de Monitoramento e Fiscalização do Sistema Carcerário e do Sistema de Execução de Medidas Socioeducativas do Conselho Nacional de Justiça tem 90 dias para preparar um manual para orientar tribunais e magistrados em relação à implementação das medidas. Com essa nova resolução, o Brasil dá um passo importante no fortalecimento da tutela das minorias e no reconhecimento da dignidade da pessoa humana, afirmou o presidente do CNJ, ministro Luiz Fux. Violência contra a LGBTI. A medida deve beneficiar, sobretudo, mulheres trans que sofrem graves situações de violência e discriminação dentro dos presídios masculinos. Segundo o CNJ, o Brasil lidera o ranking mundial de violência contra transgêneros, cuja expectativa média de vida no país é de 35 anos. De acordo com o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, IBGE, a expectativa de vida do brasileiro é de quase 80 anos. Existem, no entanto, desafios para a aplicação dessa resolução, pois são poucas cadeias que prevêem essa separação em suas instalações. Existem no Brasil apenas 36 unidades prisionais com alas próprias para o público LGBTI, conforme dados do Departamento Penitenciário Nacional, DEPEN. Além dessas unidades, 3% do total do país, mais de 100 cadeias contam com celas exclusivas para esse público. A grande maioria, 90% das penitenciárias do país, não contam com nenhum tipo de separação entre a comunidade LGBTI e outros presos. A resolução assinada por Toffoli acrescentou que os tribunais, em colaboração com as escolas de magistratura, poderão promover cursos destinados à permanente qualificação e atualização funcional dos magistrados e serventuários que atuam nas centrais de audiências de custódia, varas criminais, juizados especiais criminais, juizados de violência doméstica e familiar contra a mulher e varas de execução penal em relação à garantia de direitos da população LGBTI. Na coluna de Luciano Bandeira, no jornal O Dia, inclusão e acessibilidade para pessoas com deficiência. Um quarto da população brasileira sofre com algum tipo de deficiência física, mental, intelectual ou sensorial. Setembro é verde e amarelo, não apenas por ser o mês da independência do país, celebrado no dia 7, mas também por ser o mês de duas importantes caminhadas, ou melhor, duas importantes campanhas de conscientização. Temos Setembro Amarelo, de prevenção ao suicídio, e temos Setembro Verde, para dar maior visibilidade à inclusão social e acessibilidade às pessoas com deficiência. Encampada pelo Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil e por diversas seccionais da instituição, essa campanha tem origem mais recente, em 2015. Mesmo ano em que o Congresso Nacional aprovou a Lei nº 13.146, instituindo o Estatuto da Pessoa com Deficiência. Mesmo na advocacia, essa é uma questão subdimensionada e com pouca visibilidade. O número de profissionais que se reconhecem como portadores de alguma deficiência é historicamente baixo, dificultando a implantação de políticas inclusivas. Na Seccional do Rio, entre mais de 150 mil advogados e advogadas, temos apenas 40 que
identificam como tal. É um número que nem de longe representa a realidade. E essa subrepresentação é nítida em diversos campos da vida pública, especialmente nos cargos eletivos. Segundo o IBGE, 24% da população brasileira tem algum tipo de deficiência física, mental, intelectual ou sensorial. No mundo, de acordo com dados de 2011 da Organização Mundial da Saúde, esse contingente ultrapassaria 1 bilhão de pessoas, sendo que 200 milhões apresentariam dificuldades mais expressivas. No dia 21 de setembro foi criada... Dia 21 de setembro foi o Dia Nacional de Luta das Pessoas com Deficiência, instituído em 2005 por lei, como forma de dar respaldo à busca por respeito, direitos, inclusão e acessibilidade. Um mês inteiro dedicado a isso aumenta a visibilidade tão necessária. É fundamental que as pessoas com algum tipo de deficiência conheçam pelo menos alguns pontos do Estatuto, da legislação, que garantem seus direitos. O Conselho Federal da Ordem listou alguns desses pontos e eu selecionei 10 para apresentar aqui. Toda pessoa com deficiência tem direito à igualdade de oportunidades com as demais pessoas e não sofrerá nenhuma espécie de discriminação. Artigo 4º da Lei nº 13.146 de 2015. Promessa de cura. Charlatanismo é crime, punido com detenção. Artigo 283 do Código Penal. Praticar, induzir ou incitar discriminação de pessoa em razão de sua deficiência enseja pena de reclusão de até 5 anos. Artigo 88 da Lei nº 13.146 de 2015. Os servidores públicos federais com deficiência ou os que têm um cônjuge, filho ou dependente nessa condição possuem direito ao horário especial, quando comprovada a necessidade. Artigo 98, parágrafo 2º e 3º da Lei nº 8.112 de 1990. A pessoa com deficiência tem direito a receber atendimento prioritário junto ao judiciário e em procedimentos judiciais administrativos. Artigo 9º, inciso 7º da Lei nº 13.146 de 2015. As operadoras de planos e seguros privados de saúde são obrigadas a garantir à pessoa com deficiência, no mínimo, todos os serviços e produtos ofertados aos demais clientes. Artigo 20º da Lei nº 13.146 de 2015. A pessoa com deficiência internada é assegurado o direito a acompanhante ou a atendente pessoal. Artigo 22 da Lei nº 13.146 de 2015. O aluno com deficiência tem direito ao acesso, permanência, participação e aprendizagem por meio da oferta de serviços de recursos de acessibilidade que eliminem as barreiras e promovam a inclusão plena. Artigo 28, inciso 11 da Lei nº 13.146 de 2015. É assegurada a pessoa com deficiência que não possua meios para prover sua subsistência, nem de tê-la provida por sua família, o benefício mensal de um salário mínimo. Artigo 40 da Lei nº 13.146 de 2015. A pessoa com deficiência visual tem direito de ingresso e de permanência com seu cão-guia em todos os meios de transporte e em estabelecimentos abertos ao público, de uso público e privado de uso coletivo. Artigo 1º da Lei nº 11.126 de 2005. Só um momento. Família é amarrada e feita refém durante assalto em Niterói. No local, a polícia recuperou um veículo, 5 celulares, uma bolsa e R$ 39 mil, reais, além de 2 pistolas. Uma família foi amarrada e feita refém por criminosos nesta sexta-feira em uma residência localizada na Avenida Central, Everton da Costa Xavier, em Várzea das Moças, Niterói, na manhã desta sexta-feira. De acordo com a Polícia Militar, equipes do 12º Batalhão da Polícia Militar em Niterói foram acionadas ao local depois de uma denúncia anônima. Os militares informaram que, chegando à casa, viram sequestradores fugindo em um veículo roubado. Os policiais fizeram um cerco e houve confronto. Os criminosos que estavam no carro perderam o controle do veículo, que colidiu na via e logo depois foram presos. Um dos bandidos se feriu e foi socorrido ao Hospital Estadual Azevedo Lima. A PM informou que nenhum policial ficou ferido. Com sensação térmica de quase 50 graus, Rio tem recorde de temperatura nesta sexta.
Temperatura chegou a 42,8 graus Celsius na estação de Guaratiba e sensação térmica de 48,3 graus foi registrada em Santa Cruz. A sexta-feira é quente, com a temperatura chegando a 42,9 graus Celsius e podendo aumentar ainda mais na cidade do Rio. Segundo o Centro de Operações Rio, o valor foi registrado na estação de Guaratiba do Alerta Rio ao meio-dia e meia. Já a sensação térmica chegou a 48,3 graus em Santa Cruz, na Zona Oeste. O calor bateu a maior temperatura de 2020 até então, que havia sido registrada no Rio no dia 30 de janeiro, que foi de 41,8 graus na estação Irajá. O CAOAR informa ainda que a temperatura ainda pode aumentar durante o dia. De acordo com o Alerta Rio, a atuação de um sistema de alta pressão manterá o tempo estável no município, com céu claro a parcialmente nublado ao longo do dia. Às 8 da manhã, o dia começou com céu aberto e temperatura em 33 graus. Não há previsão de chuva e haverá predomínio de ventos moderados mais intensos durante a noite. Até às 11 da manhã, a temperatura de 39 graus foi registrada no aeroporto de Jacarepaguá, na zona oeste da cidade. Já a sensação térmica de quase 46 graus foi registrada, 45,8 graus, às 15 para o meio-dia, na estação Barra Rio Centro. Confira a previsão do tempo para os próximos dias. Sábado, a passagem de uma frente fria mudará o tempo no município. O céu ficará nublado ou encoberto e a previsão de chuva fraca, moderada a partir da tarde, com ventos moderados a fortes. Mínima de 21 e máxima de 34 graus. Após a passagem da frente, o tempo permanecerá instável devido ao transporte de umidade do oceano para o continente. Domingo, céu encoberto com chuva fraca a moderada, isolada ao longo do dia, com ventos moderados, mínima de 18 e máxima de 28 graus. A Marinha também emitiu alerta de ressacas, com ondas de até 2,5 metros de altura, que podem atingir a orla das 9 da manhã de domingo até as 9 da noite de segunda-feira. Segunda-feira, há condições para a ocorrência de chuva fraca a moderada, isolada durante a noite. Os ventos estarão moderados e haverá redução de nebulosidade, com o céu parcialmente nublado ou anublado. Mínima de 17, máxima de 32 graus. Terça-feira, o posicionamento de um sistema de alta pressão deixará o tempo estável no Rio. Não há previsão de chuva e as temperaturas estarão em elevação. Mínima de 19, máxima de 37 graus. Maranhão. Gôndolas de mercado atacadista caem em efeito dominó e matam uma pessoa. A queda de gôndolas com produtos matou uma funcionária e deixou pelo menos outras 4 pessoas feridas no supermercado Mix Atacarejo da Curva do 90, no bairro dos Vinhais, em São Luís do Maranhão, por volta das 8 horas da noite desta sexta-feira, dia 2. Equipes do Corpo de Bombeiros e do SAMU foram ao local. Entre as vítimas estão clientes do mercado atacadista. A morte da funcionária foi confirmada pelo coronel do Corpo de Bombeiros, Célio Roberto. A última atualização do Corpo de Bombeiros, nesta madrugada, dia 3, informou que foram resgatadas 5 pessoas, sendo uma vítima fatal e 4 com ferimentos leves. Os nomes das vítimas não foram divulgados. O governo do Maranhão disse que o comando do Corpo de Bombeiros fará a divulgação dos dados somente depois que todas as famílias forem informadas sobre a situação das vítimas. Ao final do resgate, haverá um pronunciamento oficial, previsto para ocorrer ainda neste sábado, dia 3. As causas do acidente ainda estão sendo apuradas, pois há a suspeita de que um acidente com uma empilhadeira provocou a queda de uma das gôndolas, causando um efeito dominó, derrubando quase metade da linha de frente do supermercado. Mas também há relatos de que uma prateleira estaria balançando com suposto excesso de peso e que um operador de empilhadeira teria tentado tirar um bloco de palete, ou bloco de paleta, de palete ou paleta, como queira, né? Sem dar tempo, ou pallet, como queira, né? Sem tempo de evitar a tragédia. Durante o resgate das vítimas, a energia elétrica foi cortada para evitar outros acidentes. O Corpo de Bombeiros informou que ocorreu um princípio de curto-circuito logo após a queda das gôndolas. As equipes de resgate trabalham com iluminação manual. Um bombeiro pede para que, se houver vítimas sobre os escombros, que grite e para que as pessoas que estão ajudando no resgate apontem as luzes dos celulares para o local de onde surgem os pedidos de socorro. Por causa da escuridão e da quantidade de escombros, as equipes de resgate adotaram a tática de ouvir
Se telefones móveis estão tocando para chegar a possíveis vítimas que ainda não foram resgatadas. Em uma rede social, o governador Flávio Dino, do PCdoB, diz que determinou ao comandante do Corpo de Bombeiros dedicação integral ao acidente, visando a localização e socorro às vítimas. O prefeito de São Luís, Elidivaldo Holanda Júnior, do PDT, informou que foram enviadas ambulâncias do SAMU para ajudar no socorro às vítimas. Estamos com médicos e demais profissionais de prontidão em nossas unidades de urgência e emergência, socorrão primeiro e segundo, Hospital da Criança e Unidade 24 da Zona Rural, ou socorrão 1 e 2, enfim, né? Para receber os filhos, postou. O prefeito afirmou que a Secretaria Municipal de Saúde prestará o atendimento necessário. O secretário estadual de Saúde, Carlos Eduardo Lula, informou que as UPAs, Unidades de Pronto Atendimento, e os Hospitais de Traumatologia e Ortopedia, o Hospital de Cuidados Intensivos e o Hospital Dr. Carlos Macier estão de prontidão para atender as vítimas, bem como 4 ambulâncias para somar os veículos do SAMU. O secretário pediu que a população não entre em pânico e evite repassar notícias falsas, principalmente por meio de WhatsApp. Por hora, apenas peço auxílio de todos para evitar mais pânico e fake news, principalmente via WhatsApp. Assim que tiver informações mais precisas, informa aqui, disse Carlos Eduardo Lula em publicação no Twitter. O secretário adjunto João Atagalvão, da Secretaria de Estado dos Direitos Humanos e Participação Popular do Maranhão, informou que uma equipe formada por advogado, psicólogo e assistente social está no local dando suporte para as vítimas e familiares. Estamos muito preocupados com as vítimas diretas e também com os familiares. Tem pessoas chegando e relatando que tem paciente desaparecido e estamos dando apoio. Enquanto tiver pessoas desaparecidas, estaremos aqui dando suporte, informou Galvão. O Mix Atacarejo faz parte do Grupo Mateus, que diz ser a maior rede de supermercados do Brasil, com capital 100% nacional. O grupo emprega cerca de 30 mil colaboradores. O Grupo Mateus emitiu uma nota lamentando o ocorrido. O Grupo Mateus lamenta informar que na noite desta sexta-feira, dia 2 de outubro, houve um acidente no Mix Atacarejo da Curva do 90, no bairro do Vinhais. Imediatamente, todas as autoridades de segurança pública do Estado foram acionadas e prontamente iniciaram um trabalho de apoio e, neste momento, realizam o resgate e o socorro dos feridos. O Grupo Mateus reforça que, neste momento, o que importa é o resgate dos envolvidos no acidente e o apoio às vítimas e seus familiares. Para nós, a prioridade são as pessoas. Sobre o acidente ocorrido nesta noite em uma rede de supermercados da cidade, informo que acionei e orientei a Secretaria Municipal de Saúde que preste o atendimento necessário. Foi o que disse o prefeito de São Luís, Edivaldo Holanda Júnior, cuja conta é @eholanda, com H, né, Júnior, que é JR, no dia 3 de outubro de 2020. Após levar empurrão, repórter briga com funcionário da Caixa. Após a confusão, pessoas aplaudiam a repórter como forma de apoio. A repórter Simone Santos, que trabalha na TV Tribuna, emissora afiliada da Band em Pernambuco, protagonizou um momento inusitado em uma reportagem exibida na última terça-feira, dia 29, que está viralizando nas redes sociais. Ela fazia uma entrevista na fila de uma unidade da Caixa Econômica Federal, quando foi abordada por um funcionário. A jornalista disse que estava do lado de fora da unidade e acabou rolando uma confusão entre os dois. Na entrevista, Simone falava com uma mulher que reclamava que precisava ficar na fila porque o aplicativo Caixa Tem não funcionava. Foi nesse momento que ela foi interrompida por um funcionário da unidade. A repórter parou a entrevista e disse: "Eu estou do lado de fora de um banco estatal, então eu posso fazer a reportagem aqui." A profissional tentou continuar a entrevista quando o homem entrou na frente da câmera. "Você não pode fazer isso", disse Simone, tentando tirar o funcionário da caixa do foco da câmera. "Isso é agressão", falou o homem. Irritada, a mulher gritou: "A agressão foi você que me empurrou pelas costas." Após a declaração, as pessoas na fila começaram a gritar e aplaudir a jornalista em apoio. Em meio à confusão, Simone tentou explicar que só estava fazendo seu trabalho e o funcionário da caixa voltou para dentro da unidade. Bandidos armados com fuzil assaltam um trem da Supervia e passageiro fica ferido. Vídeo feito mostra o momento de tensão na estação logo após o crime. Dois bandidos armados com fuzil assaltaram, no fim da tarde desta quinta-feira, passageiros que estavam em um trem da Supervia na altura da estação Nova Iguaçu, na Baixada Fluminense. Um homem de 52 anos caiu da composição e ficou ferido.
De acordo com testemunhas, os assaltantes fortemente armados abordaram os passageiros no último vagão de um trem do ramal Japeri por volta das 5 horas da tarde. Durante o crime, o homem caiu na linha. A Supervia diz que acionou o SAMU para socorrer o ferido, que foi levado ao Hospital Geral de Nova Iguaçu, que é o Hospital da Posse. Aliás, que fica no bairro da Posse, né, em Nova Iguaçu. A companhia alegou que ele caiu nos trilhos por manter uma das portas do vagão aberta. A Prefeitura de Nova Iguaçu informou que a vítima passou pelo exame de raio-x, que não apontou fratura. Foi medicada e recebeu alta com orientações médicas. Penhos do Grupamento de Policiamento Ferroviário, GPFER, foram acionados, mas os criminosos conseguiram fugir. A Supervia acionou todos os órgãos responsáveis pelo atendimento às ocorrências. Lamenta que um passageiro tenha se ferido e está à disposição para contribuir com qualquer investigação policial. A empresa repudia casos de insegurança pública que possam colocar em risco passageiros, os funcionários e os colaboradores da concessionária, além da operação dos trens. A Supervia lembra que a responsabilidade pela garantia da segurança pública é do poder público. A concessionária destacou em nota. Um vídeo feito logo após o crime mostra a tensão dos passageiros na estação. Influenciadora morre após ser queimada pelo ex-marido em transmissão ao vivo. Lamu tinha mais de 780 milhões de seguidores e teve 90% do corpo queimado pelo homem que não aceitava o término entre o casal. Uma influenciadora digital chinesa morreu nesta quarta-feira após ter o corpo incendiado pelo ex-marido durante uma transmissão ao vivo feita no dia 14 de setembro. A influenciadora, conhecida como Lamu, tinha mais de 780 mil seguidores e 6 milhões de curtidas no Douyin, né? A versão chinesa do TikTok. Seus vídeos mostravam coisas como a dublagem de músicas a trechos de sua rotina rural na China. No dia 14 de setembro, enquanto ela estava fazendo uma transmissão ao vivo, a tela ficou preta e seus fãs começaram a ouvir gritos, segundo informações do Beijing Youth Daily. Lamu teve cerca de 90% do corpo queimado e foi levada a um hospital, mas não resistiu aos ferimentos. Ela tinha dois filhos pequenos com ex-marido, identificado com o sobrenome Tang, que não aceitava o término entre o casal. Ele foi preso no mesmo dia e responderá por homicídio doloso. Exército abre processo administrativo contra vice de Crivella por uso de farda em campanha. Tenente-coronel André Firmo é candidato a vice-prefeita do Rio na chapa do prefeito Marcelo Crivella, do Republicanos. O Exército abriu um processo administrativo para apurar a conduta da tenente-coronel Andréa Firmo, candidata a vice-prefeita do Rio, na chapa do prefeito Marcelo Crivella, do Republicanos. O motivo é o uso da farda familiar e material de campanha eleitoral. De acordo com o Estatuto dos Militares, é vedado ao militar o uso dos uniformes em manifestações de caráter político-partidário. O Centro de Comunicação Social do Exército informa que o caso é tratado inicialmente na esfera administrativa. A tenente-coronel André Firmo está na situação de agregada, ou seja, afastada das funções a fim de concorrer a cargo eletivo. Após 5 anos de investigações, Hart reconhece ilegalidade de palestras de Lula. Decisão foi proferida nesta quinta, após 5 investigações da Lava Jato em recurso sobre o espólio da ex-primeira-dama Marisa Letícia. A juíza Gabriela Rá, da 13ª Vara Federal de Curitiba, reconheceu a legalidade das palestras do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, do PT, que foram alvo de 5 anos de investigações da Lava Jato. A decisão foi proferida na quinta, em recurso sobre o espólio da ex-primeira-dama, Marisa Letícia. Relatório da Polícia Federal apontou a ausência de indícios de ilegalidades envolvendo as palestras do petista, mas a Lava Jato inicialmente insistiu na tese acusatória. Os procuradores, porém, acabaram por concordar com a falta de provas. A justificativa para se manter o bloqueio da integralidade dos ativos financeiros de Luiz Inácio Lula da Silva se baseava na suspeita da prática de crimes envolvendo as palestras ministradas pelo ex-presidente, apontou Hart. Todavia, a autoridade policial concluiu não haver indício nesse sentido, com o que concordou o Ministério Público Federal. Por tais motivos, o bloqueio integral de tais valores não mais se sustenta. Segundo a magistrada, como não houve comprovação de que os valores bloqueados possuem origem ilícita, deve-se presumir a sua licitude.
O criminalista Cristiano Zanin Martins, que defende Lula, afirmou que o reconhecimento tardio da legalidade das palestras servirá para reforçar o abuso presente nas demais acusações formuladas pela Lava Jato contra o ex-presidente. A decisão reconhece que a Lava Jato tentou transformar em 5 anos atos manifestamente ilícitos em lícitos, ou melhor, manifestamente lícitos em ilícitos. A prova da regularidade da licitude das palestras nós fizemos desde o início, mas, lamentavelmente, só após 5 anos de investigação é que ela foi declarada pela justiça, afirmou o criminalista Cristiano Zanin Martins, que defende Lula. A Polícia Federal investigou 23 palestras feitas por Lula, contratadas pelas construtoras Odebrecht, Camargo Corrêa, UTC, Queiroz Galvão, Andrade Gutierrez e OAS. Os pagamentos pelas apresentações eram destinados a LIOS, palestras e eventos. LILS, né? Palestras e eventos. Aberta por Lula após deixar a presidência. Ao todo, os valores chegaram a cerca de R$ 9,3 milhões. O relatório da investigação foi concluído em dezembro do ano passado e apontou que, a princípio, não foram identificados elementos suficientes para caracterizar a origem ilícita dos recursos, ou seja, se decorrentes de contrapartidas a benefícios conferidos a elas no cartel da Petrobras. Desembargador restabelece ordens do CONAMA para derrubar regras de proteção a manguezais e restingas. Decisão atende a um recurso apresentado pela AGU para derrubar a decisão liminar da Justiça Federal do Rio. O desembargador federal Marcelo Pereira da Silva, do Tribunal Regional Federal da 2ª Região, TRF2, restabeleceu nesta sexta-feira a validade das decisões do Conselho Nacional do Meio Ambiente, CONAMA, que, sob o comando do ministro do Meio Ambiente, Ricardo Salles, revogou regras de proteção a áreas manguezais e restingas. A decisão atende a um recurso apresentado pela Advocacia Geral da União, AGU, para derrubar a decisão liminar da Justiça Federal do Rio, que suspendeu, no âmbito de uma ação popular, os efeitos das mudanças anunciadas pelo CONAMA no início da semana. No parecer, o magistrado considerou que as novas regras foram devidamente fundamentadas no Código Florestal Brasileiro e editadas com a exata finalidade de regulamentá-lo. Dito isto, qualquer outra discussão pretendida, abrangendo as supostas violações ao princípio da vedação ao processo, ao retrocesso, aliás, e a dispositivos constitucionais, ainda que apresentados, como foi o caso, sob a roupagem de revogação ilegal de normas infralegais, com um caráter mais protetivo, se reveste, na verdade, de insurgência contra o próprio texto do Código Florestal, cuja constitucionalidade já restou examinada pelo Excelso Supremo Tribunal em diversas ações, diz um trecho da decisão. Além da derrubada das resoluções sobre manguezais e restingas, o CONAMA também anunciou a extinção de uma terceira medida que exigiu licenciamento ambiental para projetos de irrigação. Outra mudança aprovada foi a permissão para queima de materiais de embalagens e restos de agrotóxicos em fornos industriais, substituindo as regras que determinavam o devido descarte ambiental do material. As decisões passaram a ser alvo de uma série de questionamentos assim que foram oficializadas. Um procedimento foi aberto pelo Ministério Público Federal para analisar a legalidade das medidas e partidos de oposição organizaram ofensivas jurídicas e legislativas. A Rede Sustentabilidade e o Partido dos Trabalhadores, PT, entraram com ações junto ao Supremo Tribunal Federal, STF, pedindo que as mudanças sejam declaradas inconstitucionais. Além disso, deputados do PSB, PT e PSOL apresentaram projetos de decretos legislativos para assustar os efeitos das medidas. Filho, neta e empregado são alvo de novo inquérito no caso Flor de Lis. Justiça determinou que a deputada federal colocasse tornozeleira eletrônica, mas a parlamentar não compareceu. A Polícia Civil do Rio e o Ministério Público do Rio de Janeiro, MPRJ, abriram um novo inquérito sobre a execução do pastor Anderson do Carmo, marido da deputada federal Flor de Lis. No terceiro inquérito, mais 4 passaram a ser investigadas pela morte, segundo informações do portal G1. Flor de Lis já foi apontada como mandante do assassinato. Os novos investigados são Gerson, filho de Flor de Lis, Lohane, neta da deputada, Gilcineia Teixeira, cozinheira da casa, e Márcio Buba, motorista da missionária. Conselho de Ética da Câmara. Nesta quinta-feira, o corregedor da Câmara dos Deputados, deputado Paulo Bengston, do PTDB do Pará, apresentou um parecer recomendando que o caso de Flor de Lis, do PSD do Rio de Janeiro, vá para o Conselho de Ética da Câmara. O relatório foi entregue ao presidente da casa, Rodrigo Maia, e agora cabe à mesa diretora da Câmara decidir
se o caso vai ou não para o Conselho de Ética. Flor de Lis foi denunciada pelo Ministério Público do Rio de Janeiro no mês passado como mandante do assassinato do marido, pastor Anderson do Carmo, ocorrido em junho do ano passado. Dois filhos dela, entre adotados biológicos, são 55, já estavam presos pelo crime. Tornozeleira eletrônica. A juíza, Neais Arce, da terceira vara criminal de Niterói, determinou no último dia 19 que a deputada federal Flor de Lis, do PSD do Rio, seja monitorada por tornozeleira eletrônica e que cumpra recolhimento domiciliar noturno das 11 da noite às 6 horas da manhã. Porém, a deputada ainda não se apresentou para a colocação da tornozeleira. Casal é preso tentando aplicar golpe do bilhete premiado na idosa. Ou em idosa, né? Dupla prometeu uma recompensa de R$500 mil para a vítima. Policiais da 29ª Delegacia Policial em Madureira prenderam em flagrante, nesta segunda-feira, dia 27, um casal suspeito de aplicar o golpe do bilhete premiado em uma idosa de 64 anos em Itaboraí, na região metropolitana do Rio de Janeiro. De acordo com a agência, os criminosos foram identificados como Antônio Carlos dos Santos e Maria da Ajuda dos Santos, ambos de 59 anos. Na ocasião, a vítima foi abordada pela dupla, onde foi convencida de que Maria teria um bilhete de loteria premiado no valor de R$9 milhões. Segundo a polícia, a estelionatária prometeu recompensar a idosa com R$500 mil, caso a vítima a ajudasse a receber o prêmio. Vai vendo. Após convencê-la, os três entraram em um carro roubado e foram até uma agência bancária em Niterói para que a vítima fizesse um saque num caixa eletrônico. Logo depois, equipes da 29ª Delegacia Policial prenderam os criminosos em flagrante. A polícia informou que as investigações começaram quando os criminosos aplicaram o mesmo golpe no dia 22 de setembro na agência, ou melhor, na Avenida Dom Alder Câmara, em Cascadura. Na ocasião, a dupla convenceu uma idosa a pagar uma quantia de R$4 mil como forma de recompensa, porque... A polícia informou que as investigações começaram quando os criminosos aplicaram o mesmo golpe no dia 22 de setembro na Avenida Dom Alder Câmara, em Cascadura. Na ocasião, a dupla convenceu uma idosa a pagar uma quantia de R$4 mil como forma de recompensa, porque a vítima teria concordado em ajudar Maria dos Santos a receber um falso prêmio de loteria. Os presos foram encaminhados à delegacia que investiga o caso, onde responderam por tentativa de estelionato. As investigações continuam para tentar investigar ou identificar outras possíveis vítimas da dupla. Falha em sistema deixa municípios sem luz. Por causa da falta de energia, o sistema imunano Laranjal está fora de operação e o abastecimento de água está temporariamente interrompido. Moradores de alguns municípios das regiões serrana, metropolitana, dos Lagos e Baixada Fluminense relatam a falta de luz na noite desta sexta-feira. De acordo com a Enel, concessionária responsável pela distribuição de energia elétrica nas localidades, uma falha no sistema da empresa de transmissão Furnas ocasionou interrupção. Em nota, a Enel Distribuição Rio informou a interrupção afetou o fornecimento de energia de clientes em alguns municípios da área de concessão da companhia, dentre eles Macaé, Rio das Ostras, Duque de Caxias, Teresópolis, Niterói, São Gonçalo e a região dos Lagos. A Enel Rio iniciou imediatamente as soluções alternativas de manobra e está em contato com a Furnas para garantir o restabelecimento da energia para os clientes afetados, disse a empresa em nota. Falta de energia interrompe o sistema imunano Laranjal. A interrupção do fornecimento de energia elétrica pela concessionária Enel afetou o sistema de abastecimento imunano Laranjal, que está fora de operação. Com isso, o abastecimento de água está temporariamente interrompido para os municípios de Niterói, São Gonçalo, Itaboraí, parte de Maricá e Ilha de Paquetá. De acordo com a SEDAE, a companhia já entrou em contato com a concessionária e aguarda o restabelecimento da energia. A empresa diz que vai retomar a captação e produção de água imediatamente após a conclusão do serviço por parte da Enel. Moradores de imóveis que dispõem de sistemas de reserva, caixas d'água ou cisterna não devem sofrer desabastecimento, mas, mesmo assim, a companhia pede que os clientes consumam de forma equilibrada e adiem tarefas que exigem grande consumo de água neste período. Vale informar que clientes podem solicitar o abastecimento por caminhão-pipa pelo 0800-282-1195. Paz tem 27% e Crivella 12% em pesquisa para prefeito do Rio, diz Ibope. Segundo o levantamento, Marta Rocha, né, tem 8%, Bêndida da Silva 7%, Silvio Garcia 3%, Bandeira de Melo, Clarissa Garotinho, Renata Souza 2%,
Luiz Lima e Sui Jaidar, 1%. Uma pesquisa Ibope divulgada pela TV Globo nesta sexta-feira mostra a intenção de voto para a Prefeitura do Rio nas eleições de 2020. De acordo com o Instituto, o levantamento foi feito entre os dias 30 de setembro e 2 de outubro. Confia! Em primeiro, Eduardo Paes, do DEM, com 27%. Em segundo, Marcelo Crivella, do Republicanos, com 12%. Atual prefeito do Rio, né? Marcelo Crivella. Em terceiro, Marta Rocha, do PDT, com 8%. Em quarto, Benedita da Silva, com 7%. Em quinto, Silvio Garcia, do PSTU, 3%. Em sexto, Bandeira de Melo, da Rede, Clarice Garotinho, do PROS, e Renata Souza, do PSOL, com 2%. Em sétimo, Luiz Lima, ex-nadador, né, do PSL, 1%. Suede Aidar, do PMB, Partido da Mulher Brasileira, 1%. Nenhum, branco ou nulo, 28%. Não sabe ou não respondeu, 7%. Fred Luz, do Novo, Glória Luiza, do PSC, Henrique Simonar, do PCO, e Paulo Messina, do MDB, tiveram menos de 1%. Sobre a pesquisa, a margem de erro é 3 pontos percentuais, para mais ou para menos. Foram ouvidos 805 eleitores da cidade do Rio de Janeiro. A pesquisa foi feita entre 30 de setembro e 2 de outubro. O nível de confiança utilizado é de 95%. Cláudio Castro nomeia novo presidente do DETRAN. Nomeação de Adolfo Konder pelo governador em exercício sairá na próxima segunda-feira. O governador em exercício Cláudio Castro, do PSC, vai nomear na próxima segunda-feira, em publicação do Diário Oficial, o novo presidente do DETRAN, o advogado Adolfo Konder, homem de Carvalho, que entra no lugar de Marcelo Braga Maia. Sou grato ao trabalho realizado pelo Marcelo Braga, à frente do DETRAN, e desejo sorte na nova empreitada do presidente que será nomeado, disse o governador em exercício. Bacharel em Direito pela PUC do Rio, Adolfo Konder foi secretário municipal de cultura da capital na atual gestão. Entre outros cargos, foi presidente da empresa municipal de Multimeios, Multirio, secretário de Desenvolvimento Social de São Gonçalo, e também atuou como coordenador de posto do DETRAN. Trump será hospitalizado pelos próximos dias, diz porta-voz da Casa Branca. O presidente minimizou a importância da panda MIA e não usou máscara em público até julho. O presidente Donald Trump passará os próximos dias em um hospital militar nos arredores de Washington para se submeter a tratamento para o coronavírus, mas continuará trabalhando, informou a Casa Branca na noite desta sexta-feira. Por recomendação do seu médico e de especialistas médicos, o presidente trabalhará nos escritórios presidenciais do hospital de Walter Reed pelos próximos dias, afirmou a assessora de imprensa Kaylee McEnany. Na noite desta quinta-feira, o presidente anunciou que ele e sua esposa Melania teriam contraído a doença. Esta noite, a primeira-dama e eu testamos positivo para a Covid-19. Nós vamos começar imediatamente nosso processo de quarentenas e de recuperação. Nós vamos superar isso juntos, escreveu o presidente no Twitter. Trump, que minimizou a importância da pandemia e não usou a máscara em público até julho, é mais um líder mundial infectado pelo novo coronavírus. Uma lista que inclui o presidente brasileiro Jair Bolsonaro, o primeiro-ministro britânico Boris Johnson e a presidenta interina boliviana Jeanine Áñez. O anúncio há 32 dias das eleições presidenciais em que Trump está em desvantagem nas pesquisas ante o candidato democrata Joe Biden já sacudiu a campanha. A Casa Branca cancelou a viagem que o republicano tinha programado para sexta-feira ao estado da Flórida, considerado crucial para a votação. Delegada exonerada após trollagem com apreensão de drogas em rede social. Juliana Emeriki atuava na 53ª Delegacia Policial em Mesquita. Uma delegada foi exonerada após fazer uma piada com uma apreensão de drogas na rede social TikTok. Juliana Emeriki, que já atuou no comando das Delegacias de Atendimento à Mulher, era recém-chegada na 53ª Delegacia Policial em Mesquita, na Baixada Fluminense. No vídeo publicado no TikTok,
Juliana aparece fazendo poses com as drogas no fundo, um gif de algema e a frase 53ª DP, mandem tudo. O vídeo travou. Bom, continuando, no vídeo publicado no TikTok, Juliana aparece fazendo poses com as drogas no fundo, um gif de algema e a frase 53ª Delegacia Policial, mandem tudo. O vídeo também foi recompartilhado em seu perfil no Instagram. Em ambas as redes sociais, as imagens foram excluídas. Em nota, a Polícia Civil confirmou que a delegada foi exonerada. Delegados mexem com a liberdade das pessoas, com a segurança pública e bem-estar da população. Não é um cargo para ficar fazendo gracinha ou piada. É um posto sério que tem que passar a imagem de respeito que a população merece, informou. A apreensão da trollagem. A agência distrital apreendeu 2.500 papelotes de cocaína, 200 trouxas de maconha, 100 pedras de crack, 3 rádios transmissores e dinheiro em espécie com apreensão. A ação foi realizada na comunidade da Chotuba, em Mesquita. Após caso de menina de 10 anos, MPF pede que governo ofereça aborto legal pelo SUS. Pedido foi feito nesta sexta-feira para governos federal e do Espírito Santo. Estadão Conteúdo. O Ministério Público Federal entrou com ação civil pública para que os governos federal e do Espírito Santo implementem no âmbito do Sistema Único de Saúde ao menos um serviço de referência para a realização de aborto legal no Estado. O pedido se dá na esteira, no caso, no caso da menina de 10 anos que engravidou após ser estuprada pelo tio e para realizar procedimento previsto em lei e autorizado por decisão judicial, teve de ser encaminhada a um hospital do Recife, em Pernambuco. Segundo a Procuradora Regional dos Direitos do Cidadão no Espírito Santo, Elisandra de Oliveira Olímpio, o drama sofrido pela menina revelou a incapacidade dos serviços públicos de saúde do Estado em acolher, em determinadas hipóteses, oferecer o tratamento adequado às vítimas de violência sexual que optarem pela interrupção da gravidez. Para o Ministério Público Federal, esta situação configura omissão ilegal no dever de prestação de serviços públicos de saúde, que, além disso, pode atingir diretamente os direitos subjetivos das mulheres, adolescentes e crianças vítimas de violência sexual, como se deu no caso narrado. O mero estado de ilegalidade e a inconstitucionalidade do serviço prestado, sem, em um primeiro momento, avaliar os danos infligidos e infligir na sociedade capixaba, impõe por si só a adoção de medidas para a correção imediata dos serviços prestados. Não se admite indiferença em relação à demanda social tão sensível, com potencial de atingir futuras vítimas, ressaltou a Procuradoria em nota. Em pedido liminar, o MPF quer que a Justiça determine ao Estado do Espírito Santo a criação de um sistema de regulação específico ou a inclusão no sistema já existente que garanta o direcionamento imediato de mulheres, adolescentes e crianças que optem pelo abortamento nas hipóteses permitidas em lei, independentemente da idade gestacional, garantindo-lhes o devido sigilo e a celeridade na realização do procedimento. No caso da menina de São Mateus, o Hospital Universitário Cassiano Antônio Moraes, o CAM, se negou a realizar o procedimento previsto em lei, mesmo com autorização judicial, alegando critérios de uma orientação técnica no Ministério da Saúde que indica que o abortamento só pode ser feito em até 22 semanas de gestação e se o peso do teto for, ou melhor, e se o peso do feto, aliás, for de 500 gramas. 4 dias e 37 gramas impediram a menina de se enquadrar nos parâmetros. O Código Penal não prevê limites para a realização do aborto. Entre os pedidos feitos pela Procuradoria da ação enviada à Justiça, também está a obrigação de a União e o Estado dar início em até 30 dias ao processo de contratação e nomeação de profissionais nas especialidades necessárias à realização de aborto após as 22 semanas de gestação em pelo menos uma unidade hospitalar do Estado, preferencialmente na capital. O mesmo prazo é indicado para a compra de equipamentos hospitalares necessários ao procedimento. A Procuradoria pede que a Justiça determine multa no valor mínimo de R$5 milhões no caso de não atendimento dos pedidos. Sigilo. Segundo a Procuradoria, a ação enviada à Justiça também pede que seja imposto de forma imediata à União e ao Estado a observância do dever de sigilo em relação aos nomes e todas as informações pessoais e os dados clínicos relativos às mulheres, aos adolescentes e às crianças que procurem acolhimento e atendimento nos serviços públicos de saúde prestados em território capixaba, voltados às vítimas de violência sexual desde a primeira abordagem.
No caso São Mateus, que ganhou não só repercussão nacional, mas também internacional, os dados da menina de 10 anos foram divulgados pela extremista Sarah Gilmaine, inclusive seu nome, né? Conhecida também como Sarah Winter. O Ministério Público do Estado denunciou a bolsonarista por infração ao Estatuto da Criança e do Adolescente. Com a repercussão das publicações da extremista, dezenas de apoiadores de Geomini foram até a porta do centro de no Centro Integrado de Saúde Amaury de Medeus, CISAM, da Universidade de Pernambuco, para pressionar os médicos a não realizarem o um procedimento feito de forma legal. Alguns mais exaltados chamaram os profissionais de assassinos. Apesar dos protestos, a interrupção da gravidez foi feita no mesmo dia. Estado laico. Na ação enviada à Justiça, o Ministério Público Federal do Espírito Santo ressaltou que, em Estado laico, a liberdade de culto e de concepções filosóficas não devem guiar o tratamento estatal dispensado às vítimas de violência sexual. Os serviços públicos de saúde e assistência social devem estar em condições de receber as demandas sociais relativas ao aborto em estrita observância à ordem jurídica, elemento impessoal e apartado das concepções parciais da sociedade, apto a conferir uma decisão racional sobre os mais diversos temas, diz trecho do documento. Direito da vítima. A Procuradoria também frisou que a gravidez resultada de estupro tem peso determinante, com possíveis efeitos negativos no ânimo psíquico da vítima, não só na escolha de fazer o parto ou não, mas também na opção de prolongar a gestação. Segundo o Ministério Público Federal, a escolha da vítima concretiza o princípio da dignidade da pessoa humana e da liberdade, pois vai interferir em seu próprio projeto de vida. Outros valores constitucionais pesam em favor da vítima de violência sexual. A própria alteração do título sexto da parte especial do Código Penal, que deixou de adotar a expressão crimes contra os costumes para usar crimes contra a liberdade sexual, denota que o legislador considerou que a liberdade, segundo o artigo 5º da Constituição Federal, é valor jurídico a ser considerado nos crimes sexuais. O legislador, igualmente, confere relevo à liberdade sexual da mulher, entre nas hipóteses de interrupção da gravidez, artigo 128, segundo do Código Penal, pesa, segundo o Código Penal, segundo do Código Penal, quer dizer. Pesa também em favor da vítima de estupro que queira optar pela interrupção da gravidez, o direito à integridade física e psicológica, a igualdade de gênero, a proibição de tortura ou ao tratamento desumano ou degradante à saúde e ao planejamento familiar. Artigo 5º, capto e incisos 1º e 3º do artigo 6º, ou melhor, 1º e 3º. Artigo 6º, capto, artigo 196, artigo 226, parágrafo 7º. Todos da Constituição Federal, ressaltou a Procuradoria em nota. Então, repetindo: artigo 5º, caput e incisos 1º e 3º, artigo 6º, caput, artigo 196, artigo 226, parágrafo 7º. Todos. Com a palavra, a Secretaria de Saúde do Espírito Santo. Até a publicação desta matéria, a reportagem buscou contato com o órgão, mas sem sucesso. O espaço permanece aberto a manifestações. Com a palavra, o Ministério da Saúde. Até a publicação desta matéria, a reportagem buscou contato com o órgão, mas sem sucesso. O espaço permanece aberto a manifestações. Ex-atacante do Flamengo brilha, faz gol e conquista mais um título na Malásia. Jogador já soma cinco títulos pelo JDT, que chegou ao heptacampeonato nacional. Inspirado, o atacante jogo foi mais uma vez preponderante para o Johor Darutazin. Nesta sexta-feira, dia 2, o brasileiro abriu o marcador na goleada do JDT sobre o Sabá por 4-1 no estádio Sultan Ibrahim. E ajudou sua equipe a faturar o título invicto e antecipado da Superliga da Malásia 2020. O clube chega ao heptacampeonato nacional 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020 e Diogo ao bicampeonato 2019, 2020. Este foi o quinto título do atacante pelo clube malaio em sua segunda temporada. Além das duas Superligas da Malásia, ele também já conquistou a Supercopa da Malásia em 2019 e 2020 e a Copa da Malásia em 2019.
Isso, estou muito feliz com o sentimento de dever cumprido. Foi um campeonato atípico para todos, mas tivemos o mérito de trabalhar bem durante a paralisação para conseguir voltar ainda melhor do que já estávamos no começo do ano. Por isso, acredito que o nosso grupo está de parabéns. Merecemos a sua conquista, comemorou Joe, que foi titular nos 10 jogos da Superliga da Malásia, tendo marcado 4 gols e dado 5 assistências. Por conta da panda Emia, do Chorão Navas, e a paralisação que afetou o esporte mundialmente, a Organização do Futebol na Malásia optou por encurtar a competição, deixando-a com apenas um turno. E a equipe do brasileiro se sagrou campeã de forma invicta, visto que venceu 8 partidas e empatou 2 até aqui. Já campeão, o JDT ainda fará mais um jogo no torneio contra o Melac United no próximo dia 10 de outubro. Revelado na Portuguesa e com passagens por Olympiacos, Flamengo, Santos e Palmeiras, além do tailandês Buriram United, Joe chegou ao JDT no início de 2019 e de lá para cá já marcou 24 gols, deu 15 assistências em 48 partidas disputadas, média de meio gol por jogo. Nesta temporada, o JDT ainda tem 3 compromissos válidos pela Champions League da Ásia, quando receberá o chinês Guangzhou Evergrande no dia 18 de novembro e o japonês Vissel Kobe no dia 30 de novembro, e visitará os sul-coreanos do Suwon Blue Wings no dia 24 de novembro. O time malaio está no grupo G da competição continental e neste momento está na segunda colocação atrás do Vissel Kobe. Sistema defensivo tem sido muito competitivo, diz zagueiro do Fluminense sobre disputa da posição. O jogador retomou a titularidade após Lucas Claro positivar para a Covid-19. Matheus Ferraz ganhou concorrência na zaga titular do Fluminense para o clássico contra o Botafogo no próximo domingo às 11 horas da manhã no Newton Santos, pela 13ª rodada do Campeonato Brasileiro. Digamos está recuperado da lesão que sofreu na coxa esquerda no dia 14 de setembro e passa a ser opção para o técnico Odair Helman no setor. Ferraz retomou a posição na última segunda-feira, após Lucas Claro, que foi diagnosticado com a Covid-19. Além de contribuir para que o time não levasse gol, o camisa 3 ainda deu assistência para o parceiro de setor Nino fazer um dos gols da goleada tricolor por 4-0 sobre o Coritiba no Maracanã. Nosso sistema defensivo tem sido muito competitivo. Todos que têm jogado têm dado o seu melhor, jogado bem. Isso faz com que a concorrência individual cresça, faz com que o jogador se dedique ainda mais. Assim eu vinha fazendo. A oportunidade apareceu. Eu pude sair jogando no último jogo e agora me preparo para o próximo, disse Matheus Ferraz nesta sexta-feira em entrevista coletiva no centro de treinamento Carlos Castilho, em Jacarepaguá, zona oeste do Rio. Na conversa com jornalistas, o zagueiro também comentou o momento em que vive o Fluminense. Apesar da goleada no último jogo pelo brasileiro, o time tricolor é pressionado pelos resultados em outras competições. Neste ano, o tricolor foi eliminado da Copa Sul-Americana pelo Unión La Calera do Chile, vice-campeão carioca diante do Flamengo, e na semana passada foi eliminado da Copa do Brasil para o Atlético Goianiense. Sabemos que em time grande do tamanho do Fluminense vai haver pressão. O time vinha carente nos últimos anos, tanto no brasileiro quanto na Sul-Americana e na Copa do Brasil, e não conseguimos nos classificar. Sendo assim, a pressão viria. Mesmo assim, temos de manter o máximo de tranquilidade possível. Sabemos que a torcida não pode estar no estádio. Ela tem o direito de nos cobrar, porque ela nos ajuda, nos apoia, tem dado força para nós em todo o tempo. Só pedimos, porém, para que não ocorra qualquer tipo de violência, para que os torcedores possam nos ajudar, que possam confiar na nossa equipe daqui para frente, para que possamos batalhar juntos, diz Ferraz. Flamengo não libera e Lincoln não será negociado com o Grupo City. Rubro-Negro tinha conversas adiantadas com a empresa dona de 10 clubes pelo mundo, mas decidiu por hora não ceder o atacante de 19 anos. O Flamengo decidiu. Lincoln não será emprestado ao Grupo City nesta janela de transferência. A diretoria e o técnico Domenech Torrent entendem que o jovem atacante será importante para disputar a temporada 2020, que vai até o fim de fevereiro, e o jovem não será mais negociado por empréstimo com a empresa. Antes das partidas contra o Palmeiras
e Independiente del Valle, as quais Lincoln foi titular e jogou bem, com direito a gol diante dos equatorianos, o Flamengo e o Grupo City tinham conversa em andamento para fechar o negócio. Porém, após a reunião da diretoria com o comandante Domé, foi consenso que uma ida ao jogador ao Troyes, da França, time que a empresa ia colocar o jovem, não é tão vantajosa. Vale ressaltar que o entendimento da diretoria não mudou, porque Lincoln foi bem nos últimos dois jogos. Na verdade, o jogador sempre teve a confiança da cúpula, principalmente Marcos Braz. O vice de futebol não esconde nos bastidores que gosta do jovem e vê um grande potencial no jogador, que tem apenas 19 anos. Então, pelo menos neste momento, Lincoln ficará no Flamengo e inclusive será relacionado para pegar o Atlético Paranaense no domingo, no Maracanã, pelo Campeonato Brasileiro. Campelo obtém vitória judicial e volta a ser elegível em pleito do Vasco. Presidente conseguiu uma liminar que derrubou decisão desfavorável. O presidente do Vasco, Alexandre Campelo, conseguiu uma vitória judicial que recoloca, ao menos de forma momentânea, na eleição para a presidência do clube, que acontece no dia 7 de novembro. Ao obter uma liminar, ele conseguiu derrubar a decisão da junta de recursos que o tornava inelegível. A decisão foi divulgada nesta sexta-feira por Daniela Bandeira de Freitas, juíza titular da 15ª Vara Civil do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, TJRJ. Ainda cabe recurso sobre o caso. Os documentos anexados com a petição inicial demonstram que o autor apresentou e prestou contas de sua gestão, embora tenham sido reprovadas pelo Conselho Deliberativo em 6 de fevereiro de 2020. Portanto, cumpriu a regra do Estatuto para fins de se tornar elegível no pretenso pleito de reeleição. Estes argumentos são confirmados pelos documentos nos autos que demonstram que na última reforma do Estatuto houve a tentativa de se alterar a exigência de aprovação das contas como condição de elegibilidade dos candidatos nas eleições para a diretoria e presidência. Entretanto, a reforma deste dispositivo estatutário não vingou, permanecendo apenas a exigência de simples apresentação das contas, independentemente de serem aprovadas ou não, diz trecho da decisão. O presidente do Vasco, Alexandre Campelo, acionou a justiça na última terça-feira, contestando os argumentos da junta de recursos que o apontaram como inelegível. O processo começou após um pedido de impugnação contra o mandatário feito por Eloy Ferreira, primeiro vice-presidente do clube. O dirigente indicava dois pontos para tal, que haveria uma inadimplência da mensalidade em relação a dezembro e 13º de 2019 e a reprovação de contas de 2018. Pelo exposto, defiou a liminar para determinar a suspensão. Botafogo encaminha contratação de atacante ex-Vasco e Fluminense. Contratação do jogador seria sem custos. Botafogo está perto de fechar com um reforço. Trata-se de Kelvin, atacante de 27 anos, que está livre no mercado após ter deixado o Avaí no segundo semestre deste ano. O alvinegro tem acordo encaminhado com o atleta, que possui passagens por Porto, São Paulo, Palmeiras e recentemente atuou por Vasco da Gama e Fluminense. Por estar livre no mercado, será uma contratação sem custos ao Botafogo. É um jogador que se encaixa na realidade financeira do clube. Inicialmente, o contrato vai até o fim do Campeonato Brasileiro, em fevereiro de 2021, mas há uma cláusula de renovação por mais 2 temporadas, dependendo do desempenho do atacante pelo alvinegro. Após a saída de Luiz Henrique e Luiz Fernando, este é o jogador de lado de campo que a diretoria do Botafogo procurava no mercado. Agora, o Comitê Executivo de Futebol busca um meio-campista avançado. Kelvin, que havia sido contratado pelo Avaí no começo da temporada, foi desligado da equipe catarinense por problemas de disciplina. Ao todo, o jogador participou de 9 partidas pela equipe, sem gols ou assistências. O melhor momento da carreira de Kelvin foi no Porto. Em 2013, ele marcou um gol sobre o Benfica, que decretou o título português aos Dragões. Mesmo com a conquista impactante, não conseguiu sequência na equipe europeia nos anos seguintes e acumulou empréstimos. Bruno Lazzaroni é apresentado como treinador. Após a saída de Paulo Turri, Bruno Lazzaroni falou pela primeira vez como técnico do Botafogo. Grato pela oportunidade, após um longo período como auxiliar, ele comandou seu primeiro treino como efetivado e, em entrevista coletiva, se mostrou ciente da responsabilidade de comandar a equipe na luta contra o rebaixamento. Estou muito honrado com essa oportunidade.
Acho que o grande desafio é trazer resultados a curto prazo, porque só assim é que vamos conseguir dar sequência ao trabalho, afirmou o treinador. O novo técnico também aproveitou para agradecer a Paulo Tuori e elogiou o trabalho que vinha sendo realizado até o momento, apesar da penúltima colocação no Brasileiro. Só tenho a agradecer ao Paulo e aos outros treinadores que tive a oportunidade de conhecer, conviver e trabalhar. Tenho respeito e admiração enormes pelo profissional e principalmente pela pessoa que é o Tuori é. Desejo todo sucesso a ele e posso ter certeza de que vou tentar dar continuidade ao bom trabalho que vinha desempenhando, disse. Ex-ator da Rede Globo vai apresentar reality sobre futebol no SBT. Joel Santana e Renê Simões vão participar da atração. O SBT definiu o ator Luigi Baricelli como novo apresentador do reality show Uma Vida, Um Sonho, que tem estreia prevista para janeiro de 2021. O ator assume o lugar de Glenda Kozlovski, que deixou o projeto em junho. O reality sobre futebol será gravado no CT João Avelange, aqui no Rio de Janeiro. A informação foi dada inicialmente pelo Na Telinha, do UOL, e confirmada pelo Lance. O programa contará com a participação de jovens de 18 a 22 anos que ficaram confinados por 90 dias nas instalações do CT. Eles serão divididos em duas equipes, comandadas por Joel Santana e Renê Simões. O reality show tem estreia prevista para 24 de janeiro e será exibido em todas as manhãs de domingo. Além disso, o SBT exibirá um programa de 2 a 3 minutos, com resumo do dia durante a sua programação diária. A modelo Aline Riscado será responsável pelo conteúdo digital do programa. Botafogo atualiza a situação de lesionados. Marcelo Benevenuto volta a treinar. Zagueiro se recuperou de uma lesão na coxa direita, enquanto Guilherme Santos segue fora. Bruno Lazzaroni terá um reforço caseiro para a estreia como treinador do Botafogo neste domingo contra o Fluminense pelo Campeonato Brasileiro. O zagueiro Marcelo Benevenuto se recuperou da lesão na coxa direita, voltou a treinar sem limitações nesta sexta-feira e está liberado para o clássico. O zagueiro que ficou fora dos últimos jogos do Alvinegro já deve retornar direto ao time titular. É possível que Bruno Lazzaroni faça mudanças em relação ao time que vinha sendo escalado por Paulo Tuori. Por outro lado, o treinador ainda não deve contar com as presenças de Guilherme Santos e Keisuke Honda. O Botafogo, por meio da assessoria de imprensa, atualizou o panorama dos três jogadores. Confia? Marcelo Benvenuto. Recuperado de lesão no músculo posterior da coxa direita, o zagueiro Marcelo Benvenuto retornou nesta sexta-feira aos treinos com o grupo. Marcelo Benvenuto teve plena recuperação após uma semana de treinamento. Guilherme Santos segue em transição com a evolução satisfatória. Retorno sem previsão. Keisuke Honda segue em tratamento da torção do tornozelo com evolução. Está sendo avaliado no dia a dia. Cria do Fluminense é anunciado como novo reforço do CRB. Jogador estava no São Paulo. Marquinhos Calazans, ex-Fluminense, que estava no São Paulo, foi anunciado como novo reforço do CRB. A equipe alagoana, que está disputando a Série B do Campeonato Brasileiro, também conta no elenco com outros dois jogadores conhecidos pela torcida tricolor, Gum e Pablo Diego. Calazans atuou pelo Fluminense entre 2017 e 2019. Fez 36 jogos com a camisa tricolor e não marcou nenhum gol. Felipe Neto dispara contra o Crivella. Prefiro o Matheus Babi como prefeito. Ex-patrocinador do Botafogo, o empresário alvinegro, não poupou críticas ao político. Botafoguense fanático e youtuber Felipe Neto foi patrocinador do clube durante alguns anos. Com veia política forte, o empresário não poupou críticas a Marcelo Crivella e afirmou que prefere um atleta do clube como prefeito à reeleição do pastor. Confia o trecho dito pelo influenciador à revista Carta Capital. Costumo dizer que, contra o Marcelo Crivella, eu prefiro um orangotango, minha mesa, minha cadeira ou o Matheus Babi, atacante do Botafogo, disse Felipe Neto, que foi eleito no último dia 22 como uma das 100 personalidades mais influentes do mundo pela revista Time. Ex-Manchester United tem negociações avançadas com o Vasco, diz o site.
Atleta está sem clube e chegaria sem custos ao Cruz Maltino. O Vasco estaria muito perto de acertar a contratação do equatoriano Antonio Valencia. De acordo com informações do Sport News Mundo, que o jogador viu com bons olhos a proposta feita pelo clube carioca, e agora pequenos detalhes impedem um acerto definitivo. Juan Pablo Pachón, empresário do lateral direito, que jogou grande parte de sua carreira no Manchester United, afirmou que a negociação está perto de se concretizar. Está procedendo tudo muito bem. Todas as questões estão se resolvendo e estamos em negociações muito avançadas com o Vasco, disse. Desde que rescindiu com a LDU em julho, Valencia está sem clube. Vale ressaltar que o motivo de o atleta estar sem clube foi o fato do clube equatoriano não conseguir arcar com o alto salário dele, 120 mil dólares por mês, cerca de 680 mil reais na cotação atual. Xuxa grava Canta Comigo All Stars na próxima semana. A atração irá reunir nomes vencedores de realities da Record e de outras emissoras. Já está tudo certo para a gravação do Canta Comigo All Stars, apresentado por Xuxa. A atração reunirá no palco grandes nomes vencedores de realities, inclusive de outras emissoras que irão concorrer a um carro zero quilômetro. A gravação será na próxima segunda, em São Paulo, e os candidatos serão julgados por 100 profissionais do entretenimento e showbiz nacional, entre cantores, produtores e músicos. Como eu estava falando, já está tudo certo a gravação Canta Comigo All Stars, apresentado por Xuxa. A atração reunirá no palco grandes nomes vencedores, de realities, inclusive de outras emissoras que irão concorrer a um carro zero quilômetro. A gravação será na próxima segunda, em São Paulo, e os candidatos serão julgados por 100 profissionais de entretenimento do showbiz nacional, entre cantores, produtores e músicos. Todos os 100 jurados terão de fazer teste para a Covid-19. E para isso, a produção tem encaminhado unidades móveis do Hospital Albert Einstein para as residências do júri para a realização dos exames. Boninho fala sobre Destino de Faustão na televisão. Diretor espantou rumores de que apresentador deixaria a TV em 2022. Tem muita gente achando que a aposentadoria do apresentador Fausto Silva está próxima. Isso porque começou a circular rumores de que ele quer deixar o Domingão Faustão em 2022. Boninho, um dos diretores mais conhecidos da Globo, resolveu falar do assunto nas redes sociais. Ele fez elogios ao veterano apresentador e afirmou que Faustão deve continuar por muito tempo na televisão. Esse é o cara. Faustão é um mestre na condução do show. Criativo, divertido e preciso nas suas opiniões. Essa semana foi atacado por jornalistas que não respeitam a profissão e envolveram talentos que eu respeito, como Xuxa Meneghel e Eliana, escreveu o diretor. Vale lembrar que no começo do ano, o jornalista Alessandro Nobianco divulgou que o apresentador da Globo não queria continuar no comando do Domingão Faustão. A notícia se espalhou e nesta semana surgiu um novo rumor de que a emissora já estaria procurando um substituto para a atração dominical. Para Boninho, essa é uma tese maluca e inconsistente. Sobre o blá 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 desta semana, sigo minha parceria com Faustão. Seguimos em 21 e apostamos nessa sequência por muitos anos. Talento? A gente respeita, escreveu o diretor. Fábio Assunção, na coluna de Fábio Oliveira, do Jornal O Dia, Fábio Assunção se casa com a advogada Ana Verena. Minha alma agora voa em liberdade com a dela, disse o ator. Fábio Assunção, de 49 anos, se casou na última quinta-feira, dia 1º, com a advogada Ana Verena, de 27 anos. Os dois trocaram alianças em uma cerimônia civil feita em casa para poucos convidados, que antes de se reunirem, se submeteram ao teste da Covid-19. A festa teve de ser adiada por causa da pandemia. Os noivos usaram branco no casamento e o ator dividiu o momento com seus fãs na rede social com um lindo texto. Falar de quê? De amor, de felicidade, de encontro, nisso das coisas. Pedimos e fomos presenciar, presentear um com o outro. Isso
Hoje já é tudo. Ficamos para chegar e chegamos. Agora é para ficar. Minha alma agora vou em liberdade com a dela. Compartilho com vocês uma foto, um instante de um dia de encanto com nossas famílias. Cada um ali presente nos iluminou e os que não puderam estar não estavam ausentes. Verena e Fábio, 1 de outubro de 2020. Ana Verena, que agora é Assunção. Regiane Alves relembra a personagem que maltratava os avós no dia do idoso. Data foi celebrada na última quinta-feira, dia 1º. Mulheres Apaixonadas está sendo reexibida pelo canal Viva. Quem está acompanhando a reprise de Mulheres Apaixonadas no canal Viva está podendo reviver o drama do casal de idosos Flora e Leopoldo, os velhinhos na mão da neta Doris, interpretada por Regiane Alves, sofreram poucas e boas, mas a atriz mostrou que as maldades ficaram apenas na ficção, ainda bem. Na última quinta-feira, dia 1º, foi o dia do idoso. Como homenagem, a atriz postou uma montagem com fotos e trechos de cenas em que contracenou com os atores Carmen Silva e Oswaldo Lousada, ambos falecidos em 2008, que davam vida aos avós da vilã. Obrigado por tantos ensinamentos sobre a vida. Foi um prazer trabalhar com vocês, escreveu Regiane Alves na legenda. Assisto todo dia. Quando vejo você em cena, me dá vontade de entrar pela tela e pegar pelo pescoço, comentou uma seguidora. Luana Piovani rebate seguidora que lembrou polêmica com máscara em país, ou em Paris, bruacas. A atriz pegou Covid-19 depois de aparecer na rua da capital francesa tomando sorvete para não ter que usar máscara. A apresentadora Luana Piovani ficou irritada com algumas seguidoras e resolveu rebater nesta sexta-feira, dia 2, algumas críticas que recebeu nas redes sociais. A confusão começou quando uma seguidora comentou que o resultado inconclusivo do exame, que indica se a pessoa está curada da Covid-19, é um castiguinho. Também achei, respondeu em tom de ironia. O comentário de Luana Piovani no Instagram gerou uma discussão entre as seguidoras, e uma delas disse o seguinte: ela desqualificou o uso de máscara do aeroporto até quando soube da obrigatoriedade do uso de máscara na França. A máscara tem uma função, acreditem. Vale lembrar que a apresentadora gerou polêmica ao aparecer chupando sorvete e dizendo que só estava fazendo aquilo para ficar sem a máscara de proteção na rua. Dias depois ela foi diagnosticada com coronavírus. Uma seguidora comentou que por Luana ser uma pessoa pública, ela deveria ter cuidado com o que posta, pois ela acaba influenciando as pessoas. Como de costume, a artista leu os comentários da sua publicação e aparentemente irritada, ela decidiu rebater. Me faça um favor, vamos chupar prego até ver a taxinha. Eu vou sim tirar a máscara toda vez que for chupar sorvete, um pau ou qualquer coisa onde tenha de usar a minha santa boca. Ok, buacas, escreveu. Eita, nós. Que coisa, gente. Essa Luana Piovani é mesmo uma desbocada, vai vendo. Na coluna de Fábio Oliveira, no jornal O Dia. Não, não, porque pau pode ser madeira, né? Enfim. Na coluna de Fábio Oliveira, no jornal O Dia, noivo de Mara Maravilha assina com a Record. Por conta do resultado positivo para o novo Chorão na Bahia, ele foi temporariamente afastado do Canta Comigo. O ator Gabriel Torres, o noivo da apresentadora Mara Maravilha, foi contratado pela Record para participar do Canta Comigo, comandado por Rodrigo Faro. Mas ele foi afastado da atração, porque ele, Mário e o filho do casal, Benjamin, testaram positivo para o novo coronavírus. Apesar de estar de molho, Gabriel será visto na estreia do reality musical neste domingo, pois já estava gravada antes do diagnóstico do rapaz. Na madrugada desta quinta, dia 1º, Mara usou as redes sociais para dizer que está tudo sob controle e que o filho do casal está assintomático. Estamos tomando as devidas medicações e todos os cuidados recomendados. O nosso filho, a nossa herança, o Benjamin, também testou positivo e a sua pediatra, a doutora
Lilian Zaboto nos tranquilizou, pois é confirmado que as crianças apresentam menos riscos de desenvolver o vírus. Ele não apresenta nenhum sintoma. Está perfeito, comendo saudavelmente, dormindo bem, brincando feliz, bebendo muita água, respeitando como a disciplina regrada. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, do Jornal Dia, Lígia Mendes é pega de surpresa com as mudanças na RedeTV. A apresentadora vai agora comandar um quadro dentro do novo programa de Claudete Troiano. A RedeTV emitiu ontem um comunicado confirmando que esta coluna já havia antecipado, que o Tricotando vai sair do ar. Segundo a emissora, a atração vai se tornar um quadro dentro do programa de Claudete Troiano, o Vou Te Contar, Cisne Oliveira, que estreia na próxima. Que estreia nesta segunda-feira entre 10h30 da manhã e 15 para o meio-dia. No entanto, uma pessoa foi pega surpresa com toda essa mudança. Lígia Mendes, apresentadora do Tricotando. Segundo a coluna apurou, Lígia teria descoberto pela imprensa sobre o fim do programa e não ficou nada contente com a direção do canal por terem omitido a informação dela. Quando noticiamos sobre o fim da atração, ainda não havia uma confirmação se Lígia seria reaproveitada no novo programa de Claudete, assim como aconteceu com a equipe de produção do Tricotando. Ainda de acordo com o comunicado da RedeTV, Lígia participará do Vou Te Contar, falando notícias sobre o famoso, e a sensitiva Márcia também será reaproveitada. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, Ivete Sangalo vira estrela de campanha de marca de lingerie. Aos 48 anos, a cantora surge linda, mostrando que já está em plena forma física. No dia do lançamento do clipe de uma nova música, Durando a Queda, nesta sexta-feira, dia 2, saíram também as primeiras fotos de Ivete Sangalo como estrela de uma marca de lingerie. Com o slogan Respeito às Curvas, a empresa escolheu a cantora de 48 anos como garota propaganda de uma nova coleção chamada Makeup Skin. São novos tons de pele que se juntam às cores clássicas dos modelos de sutiãs, boys, calcinhas, shorts e bermudas tradicionais da grife. Nas fotos, Ivete surge linda e mostrando que já está em plena forma física. Na coluna de Fábio Oliveira, do Jornal Dia, família de Flávio Miliaccio encerra o inventário do ator. Ivone Miliaccio e Marcelo Miliaccio, viúva e filho do ator, se reuniram com o advogado Silvio Guerra nesta sexta-feira, dia 2. O advogado das estrelas, Silvio Guerra, esteve reunido com Ivone Miliaccio e Marcelo Miliaccio, viúva e filho do finado Flávio Miliaccio, nesta sexta-feira, dia 2, para dar encerramento ao inventário do ator. Flávio foi encontrado morto no sítio da família em Rio Bonito, no interior do Rio, no início de maio deste ano. O trio também conversou sobre a questão do processo ganho contra a SERP, a Associação de Comunicação Educativa Roquete Pinto, em 2001. Flávio Miliaccio ganhou o direito de ser indenizado por conta da destruição das fitas de rolo que continham os mais de 400 capítulos da série Tio Maneco, interpretado por ele na TVE do Rio. Além da indenização garantida por contrato, que a empresa lutou por 20 anos para não pagar, Miliaccio ganhou na justiça o direito de receber 50% da obra que foi perdida por causa do desgaste causado pelo tempo. A SERP também foi condenada a pagar outra indenização ao ator por danos morais, em virtude de todo o sofrimento que Flávio Miliaccio teve ao tentar resgatar as fitas e perceber que havia perdido toda a sua obra. Ele tinha intenção de veicular a série em outra emissora. Estamos aguardando o laudo do perito para determinar o valor da ação. Marcelo, filho e Ivone, viúva e meia, irão herdar essa indenização de mais de 20 anos de processo, pontuou Silvio Guerra, coluna. Ainda na coluna de Fábio Oliveira, Antônia Moraes mergulha na carreira de cantora após fim de namoro. Filha de Glória Pires, que terminou recentemente o relacionamento com Paulo Dallagnoli, lançou o clipe da faixa Xilix. Depois de terminar recentemente o namoro com o ator Paulo Dallagnoli, revelado em primeira mão por esta humilde coluna, Antônia Moraes está mesmo disposta a priorizar sua carreira de cantora. Nesta sexta-feira, dia 2, ela apresentou o clipe da faixa Xilix, a primeira canção do álbum Luzia 20.20, que será lançado em breve. O trabalho, que é o segundo da carreira da também atriz e filha de Glória Pires e o cantor Rolando Moraes, tem uma pegada mais calma e menos elétrica do que Milagros, de 2014.
aí na coluna da Fábio Oliveira, do jornal O Dia, há 7 meses não tinha celular, assume Vera Fischer. A atriz revela que conseguiu superar uma gigante ignorância tecnológica. Dá para imaginar que Vera Fischer não tinha um celular até o início de 2020? Pois é, a atriz fez essa confissão em suas redes sociais nesta sexta-feira, dia 2, e revelou que conseguiu superar a sua ignorância tecnológica. Ela também assume que ainda tem medo do mundo virtual. Queridos e amados, parece ironia, mas eu superei a minha gigante ignorância tecnológica. Até 7 meses atrás, eu não tinha celular, não sabia absolutamente nada sobre como lidar com as redes, mas me entreguei de corpo e alma ao mundo virtual e hoje estou me comunicando aberto e profusamente a esse mundo vasto e louco que é a internet. Não sem receios, porque a certeza é a virtude da ignorância, explicou a atriz. No post, ela também falou de sua primeira websérie, Reflexos, uma parceria do Instagram com o projeto Cleo On Demand, da atriz filha de Glória Pires, onde interpreta uma artista plástica chamada Mônica. Tenho muito orgulho de apresentar meu primeiro trabalho feito totalmente para a web. Acreditei no projeto da Cleo On Demand, em parceria com o Instagram Brasil. Agradeço as mulheres incríveis do elenco, Marília Gabriela, Cleo, Elisa Lucinda, Vitube, Clarice Nisquier. Foi uma experiência fantástica trabalhar com essa equipe dedicada, contou Vera. Rafa Brites revela que tomou porre após pedir demissão da Rede Globo. Vaidade. Jornalista e apresentadora participou do programa sensacional da RedeTV. Rafa Brites falou sobre decisão de pedir demissão da Rede Globo durante entrevista para o programa sensacional da RedeTV, programa comandado pela Daniela Albuquerque. De acordo com o jornalista, ela ficou bêbada após pedir para sair da emissora. No dia que eu pedi demissão mesmo, eu tomei 2 garrafas de vinho. Gente, sem querer aqui incentivar a bebida, mas eu fiquei nervosa. Eu falei lá e depois até demorou um pouquinho para eu sair. No dia que eu pedi demissão, eles até me chamaram. Eu fiquei um pouquinho mais. Teve uma conversa assim, sempre muito bem tratada. Assim, eu sou muito grato pela emissora que eu trabalhei. E meu marido ainda trabalha lá, contou. Ele apresenta o Globo Esporte São Paulo, para quem não sabe. É o Felipe Andreoli. Ainda de acordo com... que é o filho, né? Do grande apresentador Luiz Andreoli. Inclusive eu ouvi, né, o Luiz Andreoli nos anos 90 trabalhando na Band. Ainda de acordo... apresentando o Esporte Total. É. Junto com a Cléo Brandão. E com... com uma moça de Goiânia, que agora esqueci o nome. De Goiânia? Ou de uma outra cidade? Bom, enfim, né? Ainda chegou a apresentar com a Maria Reganelli, sim, claro. Nunca mais ouvi falar nessa moça. Mas uma outra moça também, que agora esqueci. Ainda de acordo com o Briggs, ela precisava de novos ares. Conquistei minhas coisas por lá, mas chegou uma hora que eu vi que eu queria crescer. Tem um programa meu que eu apresentasse e fiquei meio estagnada. Minha vida sempre prosperou e quando percebi que tinha estacionado, comecei a me perguntar o que estaria acontecendo, disse. Muito bem. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, que tiro foi esse? Pá! Que tiro foi esse? Que tava uma raça? Que tiro foi esse? Pá! Né? Que tiro foi esse? Jojo Todinho desmaia em A Fazenda. Participante passa mal durante atividades no programa. Convidada a realizar tarefas dadas pelo fazendeiro Juliano, a funkeira Jojo Todinho teve aumento de pressão arterial e desmaiou na sede da fazenda, se não me engano, é Itacoaquecetuba, no interior de São Paulo, né? Sendo socorrida imediatamente pelos participantes e equipe de produção do programa. A Jojo passou mal e ainda estamos apurando o que houve com a nossa peoa. Mandem energia positiva que tudo ficará bem. A Jojo teve um problema de pressão alta, mas já está bem. Declarar no Instagram, oficial da artista. Bebê de John Legend e Chrissy Teigen morre após o parto. Modelo havia sido internada na segunda-feira após sofrer sangramentos. Chrissy Teigen e John Legend usaram as redes sociais para lamentar a morte do bebê deles após o parto.
A modelo havia sido internada na última segunda-feira, dia 28, após sofrer sangramentos. Agradeço a todos que têm nos enviado energia, pensamentos e orações positivas. Sentimos todo o seu amor e realmente o apreciamos, escreveu Chrissy na legenda da série de fossa em preto e branco que publicou no Instagram, ainda no hospital. John Legend é aquele cantor que canta "That's so beautiful, that's so road too far, we just don't care, we just don't care, we just don't care." Que é a música PDA, We Just Don't Care. Né? Ele relata que a família está muito abalada com a perda. Estamos chocados e com um tipo de dor profunda de que você só falar o tipo de dor que nunca sentimos antes. Nunca fomos capazes de estancar o sangramento e dar ao nosso bebê os líquidos que ele precisava, apesar das bolsas e bolas de transfusões de sangue. Simplesmente não era o suficiente, disse. Chrissy e John Legend haviam decidido sobre o nome dos filhos até momentos antes do nascimento, ao saírem para o hospital. Mas nós, por algum motivo, começamos a chamar esse carinha na minha barriga de Jack. Então ele sempre será Jack para nós. Jack trabalhou tanto para fazer parte da nossa pequena família e ele será para sempre, disse. A modelo também escreveu um recado para o filho que morreu. Para o nosso Jack, lamento que os primeiros momentos de sua vida tenham sido recebidos com tantas complicações, que não poderíamos dar a você a casa de que precisava para sobreviver. Nós sempre amaremos você. Chrissy e John afirmam que são gratos pela vida que têm, pelos filhos Luna e Miles, e por todas as outras coisas. Porém, a perda de Jack causa uma tristeza irreparável. Todos os dias não estão cheios de sol. Neste mais escuro dos dias, vamos chorar muito. Mas vamos nos abraçar e amar com mais força e superar isso, concluiu. A publicação teve mais de 4 milhões de likes e milhares de comentários, inclusive de Kim Kardashian. Estamos sempre aqui para vocês e amamos muito vocês. Thaís Araújo revela que pensou em se separar de Lázaro Ramos na quarentena. Vi até casa. A atriz abriu o jogo sobre a vida dos dois durante o isolamento social. Thaís Araújo abriu o jogo e revelou que pensou em se separar de Lázaro Ramos na quarentena. De acordo com a atriz, o isolamento trouxe muitos desafios ao casal. E ela chegou até a ver um lugar para morar, mas optou por continuar investindo na relação. Já estava até vendo casa para morar, imaginando eu e meus filhos. Guarda compartilhada. Pensei nisso? Pensei mesmo. E em como seria a nossa vida? E também em, será que eu vou bancar essa? Casal com filho na quarentena real? Sem nenhum funcionário? Estava difícil mesmo. Não é um desejo real de querer separar. É o de ter um tempo para mim, disse em entrevista para a revista Época. A atriz também falou da falta de momentos a sós e da dificuldade para manter o clima de romance em um período tão estável. A gente era um casal que namorava, saía para jantar, tomar um vinho, ir ao cinema. Minha mãe ficava com as crianças duas vezes na semana. Isso acabou. Estamos tentando recuperar, diz. Mas Thaís não foi a única famosa a passar por atriz na relação durante a quarentena. Recentemente, Ivete Sangalo também comentou que passou por uma crise no casamento nesse período. Pneumonia mais letal do que a Covid-19 surge no Cazaquistão. Pneumonia desconhecida mais mortal do que a Covid-19 foi registrada no Cazaquistão e já fez quase 2 mil vítimas. China que deu alerta. A pandemia da Covid-19 tem causado medo e acionado o botão de atenção no mundo inteiro. E esse sentimento de alerta não é exclusivo da Covid-19, mas também de outras doenças com potencial de se tornarem pandêmicas. Nos últimos dias, um relatório divulgado pela China deixou muita gente preocupada. De acordo com o documento, um tipo de pneumonia com grande potência letal, ou com grande potencial letal, quer dizer, possivelmente até maior do que a Covid-19, teria sido encontrada no Cazaquistão. A informação foi suficiente para causar alvoroço em diversos países. É claro que não demorou muito para a notícia chegar ao Brasil e assustar diversas pessoas. O resultado a gente conhece bem. Diversas histórias falsas sobre o assunto circulando por aí. Uma publicação especial chamou a nossa atenção.
contexto, uma doença mais mortal do que a própria Covid-19 já teria feito quase 2.000 vítimas no Cazaquistão. Confira! Alerta! Um novo surto de doença respiratória, potencialmente mais letal do que a Covid-19, pode estar começando na Ásia. A embaixada chinesa no Cazaquistão alertou ontem os cidadãos do país sobre uma nova pneumonia desconhecida. Segundo a China, no primeiro semestre deste ano, 1.772 pessoas morreram da doença. 628 delas apenas em junho. Cerca de 100 mil pessoas já teriam sido contaminadas. Essa taxa de mortalidade da doença é muito maior do que a Covid-19 e as autoridades do Cazaquistão estão conduzindo um estudo comparativo do vírus sobre o qual ainda não há definição, afirmou a embaixada chinesa. Será que a pneumonia mais letal do que a Covid-19 surgiu no Cazaquistão? Devido à situação mundial ocasionada pela Covid-19, muita gente ficou assustada com a suposta descoberta. A sensação de alerta voltou a tomar conta dos países, mas será que essa história de que uma pneumonia desconhecida mais letal do que a Covid-19 teria sido descoberta no Cazaquistão é real? Olha, para o bem de todos e felicidade real da nação, não é. Vamos aos fatos. A verdade é que, ao contrário do que aponta a publicação, a história é falsa. Ela não passa da junção de um erro de tradução com um caso subnotificado de Covid-19 e o chamado efeito manada no jornalismo. Toda essa confusão surgiu no dia 9 de julho de 2020. Naquela oportunidade, as autoridades da saúde do Cazaquistão teriam enviado comunicado sobre as atualizações referentes aos números de pneumonia comum no país. Com a intenção de avisar seus cidadãos, a embaixada chinesa no Cazaquistão emitiu um alerta onde comunicava sobre um tipo de pneumonia desconhecida que já seria feita em números críticos. A história não parou por aí. Assustado com a informação, alguns veículos de comunicação chineses começaram a compartilhar a história. Nesse processo, a frase "muito mais letal do que a Covid-19" foi adicionada nos textos. E aí o caso estava feito. Diversos meios de comunicação no mundo todo começaram a noticiar que uma pneumonia desconhecida com taxa letal maior do que a Covid-19 estaria fazendo diversas vítimas. A repercussão foi tamanha que o próprio ministro da Saúde do Cazaquistão precisou se posicionar. De acordo com ele, a informação divulgada por aí não condiz com a realidade. Ainda segundo ele, a Organização Mundial da Saúde, ou OMS, inseriu o código de pneumonia na classificação internacional de doenças, CID-10. Dessa forma, quando a Covid-19 é diagnosticada clinicamente, mas ainda não confirmada por exames, ela poderá ser registrada como uma pneumonia viral, o organismo não identificado. A partir disso, o ministro destacou que no dia 9 de julho de 2020, o comunicado emitido pelas autoridades da saúde do país indicava um número atualizado de casos de pneumonia no Cazaquistão em sua totalidade, bacteriana, fúngica, viral, e até mesmo a pneumonia viral, o organismo não identificado. A Organização Mundial da Saúde, a OMS, precisou também se pronunciar para acalmar os ânimos. De acordo com a Autoridade Máxima da Saúde, a tal pneumonia desconhecida, na verdade, pode ser apenas Covid-19. O diretor executivo da OMS, Michael Ryan, afirmou que a Cazaquistão tem enfrentado um aumento exponencial de casos de Covid-19 nos últimos dias, e que, muito provavelmente, os casos de pneumonia viral com organismo não identificado devem ser casos subnotificados de Covid-19. Ele ressaltou que a OMS segue trabalhando com autoridades locais para revisar os diagnósticos e esclarecer a situação. Por fim, vale ressaltar que, quando uma situação excepcional ocorre, é natural que os meios de comunicação passem a dar mais importância para eventos parecidos. Isso ocorre por conta da visibilidade e importância imediata sobre aquele assunto. Por exemplo, o surto de H1N1 em 2009, constantemente histórias de outras doenças começaram a surgir nos meios de comunicação. Dessa vez, a história não foi diferente. Nos últimos dias, informações como o caso de peste bubônica na China e o H1N1-2 no Brasil começaram a pipocar nos veículos de comunicação. Em outros tempos, com certeza, o assunto não teria destaque, ou sequer teria noticiado, uma vez que se tratam de poucos casos. Porém, devido à pandemia da Covid-19 e todo o seu contexto de desenvolvimento, comunicadores passaram a divulgar esse tipo de conteúdo com o intuito de alertar para novos surtos e até como uma forma de se fiscalizar o tema, para que ele não se repita. Em estudo,
Ou melhor, em resumo, a história que diz que uma pneumonia desconhecida, mais letal do que a Covid-19, teria sido registrada no Cazaquistão, é falsa. A história surgiu de uma tradução equivocada de um comunicado de autoridades da saúde no Cazaquistão. A informação falsa ganhou corpo nos meios de comunicação chineses, começou a ser apontada como mais letal do que a Covid-19. No final das contas, tanto o ministro da Saúde do Cazaquistão quanto a OMS desmentiram a notícia. Será que César Calha, flagrado, sem máscara, andando de patins durante a pandemia? O jornalista da Globo, César Calha, foi flagrado sem máscara e andando de patins durante a pandemia da Covid. Infelizmente, muita gente acha que a pandemia da Covid-19 acabou. A prova disso está nas praias lotadas, a pressão cada vez maior de alguns setores para tudo volta ao normal e o desrespeito em relação ao uso das máscaras. E de acordo com mensagens que estão circulando em redes sociais, o mais novo a burlar a regra é o jornalista César Calha, da TV Globo e Globo News. De acordo com mensagens que circulam, ou circularam na internet, aliás, coincidentemente, após um vídeo de jornalista criticando Bolsonaro viralizar, César Calha foi flagrado sem máscara e andando em patins. Junto às imagens comprobatórias, a mensagem falando que as fotos são recentes, que ele estaria sendo hipócrita ao pedir que as pessoas usem máscara. Confira as mensagens que circulam online e veja as mensagens. São duas versões. A primeira: César Frade, jornalista da Globo, diz você tirando para o povo usar máscara. Olha o naipe dele. Caraca, como tem outra coisa, né? Como tem lixo. Versão 2. César Frade, da Globo Lixo, sem máscara, em plena pandemia? Então aquilo tudo na TV é mera invenção? A máscara caiu? Nunca foi pela saúde e jamais será. Agora vem cá, será que César Frade foi flagrado sem máscara andando de patins durante a pandemia? É claro que as sete publicações tiveram muitos compartilhamentos e comentários em redes sociais como no Twitter e Facebook. O que muita gente não se atentou é que as imagens nada tem a ver com quebra de regras sanitárias por parte do jornalista. Como quem acompanha o boato.org já deve saber, a mensagem por si só tem muitas características de boato online. Não tem vaga, não diz onde, quando a foto foi tirada, por exemplo, alarmista, com erro de português e não cita nenhuma fonte confiável. Isso já nos deixa desconfiados. As desconfianças aumentam porque, por se tratar de um tema recorrente, boatos contra jornalistas que estariam quebrando regras são comuns. Não há muito tempo, desmentimos uma informação falsa que aponta que Mário Coutinho estaria furando a quarentena da Covid, ou melhor, a quarentena, quer dizer, da Covid-19. Assim como no caso de Maju, a acusação contra César Calha é baseada em uma imagem que foi feita muito antes da pandemia. Na realidade, a foto foi feita em 2014 e a pauta César Calha e Anderson Patins fez sucesso em sites como No Terra e o R7. Ou seja, na época ele estava sem máscara, porque não era preciso usar máscara. Inclusive, eu até conheço essa história, né? Porque o pessoal é do Quem Não Faz Toma de 89 FM coloca a musiquinha do comercial da boneca do patinador, aquela lá, lé, li, lá, do patinador. Resumindo, a história que aponta que o jornalista da Globo, César Calha, foi flagrado furando as regras sanitárias ao andar de patins sem máscara durante a pandemia da Covid-19 é falsa. A foto é de 2014 e a mensagem é fake. Vai ver. Caraca, cada um, hein? Meu pai do céu. Foi muito bem. Viraldo diz que o Papa vê fogo na Amazônia e Pantanal, mas não vê fome na Venezuela. O cartunista Viraldo diz que o Papa Francisco vê fogo na Amazônia e Pantanal, mas não vê fome na Venezuela. Os incêndios dos maiores biomas brasileiros, Amazônia e Pantanal, viraram notícia nos quatro cantos do mundo, fazendo com que personalidades conhecidas na mídia e autoridades de vários países também demonstrassem preocupação com as queimadas nas florestas aqui no Brasil, inclusive lá no Vaticano. Aliás, o Papa Francisco, líder da Igreja Católica, disse que está preocupado com a situação, já que a floresta amazônica, nas palavras dele, é um pulmão.
bom, vital para o nosso planeta, um boato que começou a circular nas redes sociais dá conta de que o cartunista brasileiro Ziraldo, famoso pela criação de vários personagens famosos, como o Menino Malquim, teria criticado a fala de Francisco, supostamente dizendo que o Papa vê fogo na Amazônia e Pantanal, mas não vê fome na Venezuela. A publicação que está sendo compartilhada com a suposta fala de Ziraldo vem acompanhada de uma foto do Papa com o ex-presidente Lula, legendada com a frase: "A foto explica tudo." Confia a seguir o texto original da publicação, que está rodando online. "A foto explica tudo. O Papa vê fogo na Amazônia, Pantanal e até no inferno, mas não consegue ver a fome da Venezuela. Tem algo errado no Vaticano." Ziraldo. Agora vem cá. Será que o Ziraldo disse que o Papa vê fogo na Amazônia e Pantanal, mas não vê fome na Venezuela? A foto do Papa com Lula, legendada com a suposta fala de Ziraldo, viralizou rapidamente no Facebook, principalmente entre internautas anti-lulistas e anti-esquerda. Mas o fato é que a história não procede. Isso porque, para começo de conversa, a mensagem da publicação carrega todas as características de boato online. É vaga, sequer diz onde, quando e onde Ziraldo deu a tal afirmação. Alarmista, tem o intuito de acirrar a polarização política na internet, e não cita fontes confiáveis que possam confirmar que a autoria da frase é mesmo de Ziraldo. Em segundo lugar, fakes que atribuem falsas a famosos já são bastante comuns no meio online. Aqui mesmo, porque no site boas.org, nós já desmentimos várias delas, como por exemplo, a que dizia que a jornalista Marta Coutinho teria falado que trabalharia até de graça para derrubar Bolsonaro. Outra também que dizia que o embaixador da China teria dito que Dilma cedeu costa brasileira para a pesca chinesa por 25 anos, e até um sobre, supostamente, o Dr. Drauzio Varella ter falado que a água gelada faz mal para o fígado, o coração e pode causar câncer. Assim como essas e muitas outras frases fajutas atribuídas a pessoas conhecidas na mídia espalhadas pela internet, ao buscarmos pela tal fala de Ziraldo sobre o Papa, nada encontramos. Nem mesmo em seus sites ou redes sociais como Instagram e Facebook. Além disso, desconfiamos da veracidade dessa história toda, pelo fato de a suposta fala não condizer com o posicionamento político de Ziraldo. A frase é bem no estilo bolsonarista, mas sabemos que o cartunista votou e pediu voto para Fernando Haddad, candidato do Partido Trabalhador PT, à presidência nas últimas eleições. E foi aí que, ao procurarmos mais um pouco sobre a origem da tal frase, descobrimos que ela já circulava no Facebook desde 2019, antes mesmo de ter a suposta assinatura de Ziraldo. Então descobrimos o que aconteceu de fato. Um bolsonarista chamado Ziraldo Dias Cavalcante, fotógrafo de governo Valadares em Minas Gerais, é o verdadeiro responsável por divulgar postagens em defesa do presidente da República em diversos perfis e páginas no Facebook com a assinatura de Ziraldo. O que fez com que muitos internautas pensassem que as frases seriam do cartunista Ziraldo, que é do Menino Maluquinho, causando a maior confusão. Inclusive, a própria equipe do Ziraldo desmentiu tudo. Resumindo, a publicação que dá conta de que Ziraldo teria dito que o Papa vê fogo na Amazônia e Pantanal, mas não vê fogo na Venezuela, não é verdadeira. A autoria dessa e de outras frases é de um fotógrafo bolsonarista com o mesmo nome, o que fez com que os internautas confundissem e achassem que a fala seria do famoso cartunista. Agora, será que Chico Buarque escreve texto à classe média está de partida? Em texto, Chico Buarque afirma que a classe média se despede da ilusão de pertencer à elite e outros privilégios de que está de partida. O furor político em que vive o Brasil nos últimos meses não tem sido brincadeira, não. E todos esses cenários têm servido como embasamento para críticas de diversos lados do nosso polo político. E se engana quem pensa que as palavras duras só vêm do anonimato. De acordo com uma história que está circulando nas redes sociais, o cantor Chico Buarque teria se posicionado e escrito uma carta onde mostraria para a classe média todos os privilégios que ela teria perdido. De acordo com a carta, a classe média teria se despedido da ilusão de pertencer à elite. O texto ainda fala sobre os apartamentos adquiridos em zonas nobres, carros com prestações atrasadas, o sonho de fazer uma pós-graduação no exterior e a incerteza da aposentadoria. Confira!
A classe média está de partida? Chico Buarque de Holanda. A classe média revelou as malas, vai fazer uma longa viagem e não sabe se volta. Isso se puder retornar. Ela parte deixando para trás a ilusão de pertencer à elite e, imitando atos trejeitos de uma capa superior, poderia posar-se rica. Se despede do apartamento de três quartos, financiado na zona nobre da cidade. Na garagem, fica o carro bacana, com as prestações atrasadas. Adeus ao sonho de meu filho formado fazer uma pós-graduação no exterior. Ela embarca com a incerteza de adquirir a aposentadoria e sem saber se vai continuar a pagar o plano de saúde da família. Esse momento exige desapego dos mimos das rifas importadas, dos jantares creditados nos cartões, das viagens internacionais. A viagem de agora eu não sei para onde. A classe média tem um semblante de esposa traída. Bem pior, o ex-marido já mantinha um casamento oficial anterior ao dela. Muito duro, difícil de acreditar. A classe média perdeu a voz, o ímpeto, a arrogância. Hoje anda disfarçada e correndo das câmeras de TV, das postagens indignadas nas redes sociais, sumiu das ruas e das sacadas. A classe média se despede levando apenas duas coisas na mala: uma camiseta da seleção brasileira e uma panela. Goodbye. Vem cá. Agora, será que Chico Buarque escreveu o texto A Classe Média Está de Partida? O texto tem dado o que falar nas redes sociais, acabou viralizando entre os internautas. De um lado, aqueles que apoiaram supostos escritos de Chico Buarque, do outro, aqueles que criticaram a tomada de posição do cantor. Mas será que o texto realmente pertence a Chico Buarque? A resposta é não. Vamos lá. Quando o assunto é a atribuição de texto aos falsos artistas, o nome Chico Buarque quase lidera o ranking. A equipe do Boas.org já desmentiu diversas histórias relacionadas ao Chico Buarque, como o caso que afirmava que a música Desconstrução falaria sobre a prisão de Lula. Também a suposta declaração de que Chico não voltaria ao Brasil se Lula fosse preso. E, por fim, a história que afirmava que o cantor recebia a chamada Bolsa Ditadura. Vale ressaltar que o texto de hoje, ao contrário do que informa a publicação, começou a circular sobre a autoria do poeta baiano Duque Almeida. Ou Duque Almeida, né? Conforme o tempo foi passando, a carta se transformou em um texto circular. Como era se esperar, como já era se esperar, o autor real do texto reivindicou a autoria da carta e publicou uma mensagem em seu Facebook falando sobre a fake news de que Chico Buarque teria escrito o texto. Duque explicou que ter seu texto comparado ao autor de construção chega a inflar o ego, mas a história da carta não passa de mentira. O texto, aliás, foi publicado no dia 23 de outubro de 2016, ou seja, além de não ter sido escrito por Chico Buarque, sequer é atual. Confira os detalhes. Fake dominicais. Ao acordar na manhã deste domingo, recebi uma mensagem de um amigo querendo saber se um texto publicado nas redes sociais era da minha autoria ou uma referência fake, ao maior Chico Buarque. Aproximar a minha criação à obra grandiosa do autor de construção. Não, de certo modo, isso é ego, se não fosse uma mentira. A publicação A Classe Média Está de Partida você encontra na minha página no Facebook. Em resumo, a história que diz que Chico Buarque escreveu o texto A Classe Média Está de Partida é falsa. O texto, na realidade, foi escrito por Duque Almeida e publicado em outubro de 2016. O autor da carta, inclusive, fez questão de desmentir toda a história. Ou seja, o caso não passa de balela e não tem nada a ver com o Chico Buarque. Não compartilhe. Deputado do Paraguai aparece sem roupa em sessão virtual. O deputado paraguaio Roberto González, do partido ANR, deu notícia após aparecer sem roupa em uma sessão virtual na quarta-feira. As imagens não deixam claro se o parlamentar estava apenas sem calça ou também sem camisa. Após o flagra viralizar nas redes sociais, González se justificou, dizendo que a situação foi resultado de um acidente. Faltou atenção, derramei TAE, ou TAE, como queira, né, na minha camisa e fui trocar de roupa. Eu pensei que havia desligado a câmera, esqueci que estava sem camisa e que a câmera estava desligada. E voltei para a discussão, mas foi questão de segundos.
Logo depois me levantei e peguei a camisa, explicou ao jornal local, ABC. Após a repercussão, o deputado informou que pretende se explicar formalmente aos colegas na próxima sessão, mas pediu desculpas à população. Em todo caso, apresento minhas desculpas ao público, porque foi falta de atenção. É necessário mais cuidado durante uma sessão virtual. Peço desculpas aos meus colegas e ao público, finalizou. E a última do jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim, Caipiras na cidade de Caipiras. O Caipira vai passear com a família na cidade grande. Quando estava no saguão do hotel, o menino vê o elevador cheio de luz piscando e pergunta ao pai: pai, que troço é esse? Sei não, meu filho. Nesse mesmo momento, chega uma senhora, aperta o botão e entra no elevador. Alguns segundos depois, as portas se abrem e sai de lá de dentro uma mulher loura, alta, muito bonita. O pai fala para o filho: menino, vá já buscar sua mãe. Tchau, tchau, com essa. Meu bem, muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Mourinho, edição de sábado, dia 3 de outubro de 2020 e domingo, 4 de outubro de 2020. Fica por aqui. Eu espero que bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de segunda-feira, 5 de outubro de 2020. Se Deus quiser, os anjos que eu permitir. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoados. A cobertura musical com vocês, assim é. Ah, papai, nós não somos os criadores do universo, mas com certeza, um filho só do grande criador. Fui!